consciência limitada. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos.
Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilera, está começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde a limitação da inteligência acontece somente por parte do anfitrião que vos fala. Sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais criminal do que a minha, do que a sua. Não criminosa, criminal. Criminal, né? Criminal. Apesar que eu não sou tão criminoso também, né? Então. Ô, Leni, você deve? Não. Não, eu devo. CPF. Ah, na verdade, assim, eu devo. Passa o CPF pra ela, vamos dar uma checada. Eu vou passar depois, né? Depois, já chequei ele. Já checou? Já, tá já. Ela já. Já é tudo dele. Já. Fechou. Não tudo. Passa, o Tuti não passa no pente fino. Tem uma capivarinha minha ali. Ô, Leni, como vai ser a participação do pessoal nessa live? É isso aí, ó. Você pode mandar pra gente seu superchat, tá bom? Com o seu comentário ou com a sua pergunta. A gente lê aí alguns, até 6, 7. Manda, hoje, como é um programa especial, talvez a gente precise de mais perguntas aí, de dúvidas do pessoal, exatamente, né? Principalmente de mulheres. É. Né? E aí eu vou pedir pra você se inscrever no canal, se tornar membro, dar like no vídeo, né? E ativar o sininho pra receber as notificações de quando as lives começam. Fechou. E antes de falar com esse trio maravilhoso, eu quero falar com você de casa, terráqueo. Estamos na última semana, né, Leni? Exatamente. Do mês do consumidor da Insider. É. Corre no site da Insider pra aproveitar os descontos de até 38%. É isso que você está escutando mesmo. O gerente ficou louco. 38% usando o nosso cupom de 15%, né? Inteligência 15. Aí vai somando no site. Soma no site. Pode chegar até 38% com os descontos acumulados lá do mês. Exato. E não tem receio, ó. A qualidade Insider é comprovada por todos que compram. Além disso, eles têm uma política de troca muito simples e gratuita diretamente do site. Você pode comprar e tem 21 dias para fazer a troca do produto, seja qual o motivo for. Tem um motivo? Troca. Nossa dica é sempre aproveitar os kits. Tem o Starter Pack com camiseta, cueca e meia, que é o que a gente dá para os convidados aqui. Além dos kits Tech T-Shirt com 3 a 6 camisetas, sempre com desconto especial. Como que é especial em inglês? Special. Special. Em francês? Speciale. Não, não, esse é italiano. Italiano. É, speciale. Tá bom. Em japonês? Hikorokotaro. Hikorokotaro. É difícil falar especial em japonês. É. Hikorokotaro. Tem certeza. Acho que é uma das palavras maiores do japonês. Hikorokotaro. Certo, então. É isso aí. Tem QR Code na tela e link na descrição que ativa o nosso cupom automaticamente. 15%. Pode chegar até 38%. E tem presente aqui para os convidados. Aí sim. Paulinho. Oba. Olha aqui. Todo mundo aí com kit. Olha. Adoro. Salva meus fãs. Camiseta é muito. Mas vê se na sua. Camiseta, isso aqui? É, camiseta, cueca e meia. Vê se na sua tá escrito M na sua sacolinha. Que aí, vamos ver se você que ficou com cueca. Essa? Ou você ficou com calcinha, Paulo? Então eu já misturei. Ah, não, essa daqui é do Paulo. Olha, meu cueca. Desculpa. Essa é do Paulo. Opa! Isso que a família falou. Se o Paulo quer ficar com a calcinha. Tranquilo. Cada um. Né? A gente não julga ninguém aqui, né? Camiseta maravilhosa. Ó, eu vou aproveitar que é um programa especial e, como em programas especiais, eu sempre peço isso: que as pessoas deem suas credenciais, se apresente para o público. O Paulo, que já é um velho conhecido, já quase sócio aqui, começa a tua câmera, aquela mais baixa lá. Bom, Rogério, a todos que estão nos assistindo, meninas, uma ótima noite pra vocês. Eu estou como apresentador agora do SBT. Exato, estreando aí em grande estilo. Dia 11 de março. Que legal, cara. E tô me divertindo lá, né? Um programa das 9h30 da manhã a 1h30 da tarde, 4 horas ao vivo, fazendo as manhãs lá da emissora. Você é o cara da manhã, né? O pessoal pensa em você pra parte da manhã, olha só. Cara... sei lá, né? Você é um cara... Matutino, você acorda? Você acha? Você olha pra mim e vê amanhã? Não. Mas, né? O trabalho é trabalho, né? Aqui a gente trabalha de manhã. Eu imagino você, a gente numa pizzaria à noite, trocando ideia, mas tem que trabalhar de manhã. Mas olha, tá sendo muito legal lá com a Regina Volpato, com a Michelle Barros, toda a turma. Um desafio pra mim, você já tinha experiência de TV ou não? Assim, TV aberta? Eu tive uma experiência assim, eu comecei no rádio, Carlinha lembra bem, comecei no rádio... Aí passei do rádio pro YouTube, aí fui pra televisão fechada, e da televisão fechada agora eu fui pra aberta, minha primeira oportunidade, e eu tô assim... Cara, tem tudo a ver contigo, eu achei a escolha muito certa. E tamo junto lá no SBT, que a gente tá toda madrugada, de segunda pra terça, às 2 horas da manhã lá também, com Pod Night. Sensacional. Aliás, o SBT tá fazendo um processo, assim, se me permitir, assim, digno de muito reconhecimento das pessoas, sabe? Porque eu acho que a televisão brasileira precisava dar uma sacudida, sabe? E assim, esse olhar que eles estão tendo de olhar pra uma nova geração... Pra fora da TV aberta. E olhar, falou o seguinte, pô, o podcast na televisão aberta é um negócio muito legal, sabe? É um negócio de reconhecimento...
que existe uma nova era, existe uma nova formatação, e assim, a televisão aberta precisava ter um olhar diferenciado, sabe? Eu acho que o SBT, nesse ano de 2024, eles estão muito focados nessa coisa de... É o circo do Tiro Livre. A televisão aberta tem o seu tamanho, ela tem a sua importância, ela é um monstro, ela é a mãe... Só que ela precisa se atualizar, e tá tudo certo, e vamos embora, vamos se atualizar, vamos errar, vamos acertar, mas esse processo de mudança é muito importante, e eu tô muito feliz de fazer parte disso. Pô, que legal, que legal. Quero ir lá um dia, aliás, a gente tá pra ir lá um dia fazer os bastidores do SBT, vou no teu programa também, hein? Não, eu gravar acho que você bastidores. Tem que ir lá participar do nosso almoço, a gente tem um almoço, a Regina Volpato faz um almoço maravilhoso. Posso levar a Fabi? Porque a Fabi reclama que sempre que tem almoço ela não vai. Posso levar a Fabi? Não, eu acho assim, quanto menos pessoas, mais comida só. É verdade. Então, Fabinho, não vai ser dessa vez. Desculpa, Fabinho, desculpa. Não, é escasso, então. Também não é aquela. Nem o pastel rolou. Eu tava comendo pastel na rua, ela falou: você nem me chama. Pô, não é essa coisa, assim. Não é o supra-sumo. Então, mas eu quero ir lá e ver os bastidores, cara. Cara, é muito legal. A galera não tem ideia de como são bastidores de televisão, como é fantástico o que acontece atrás, não é? Assim, as pessoas não fazem ideia do que é fazer um programa. É. E um programa de 4 horas. É. Assim, as pessoas não fazem a menor ideia do que é uma reunião de pauta, do que é você escolher os assuntos, do que é você entender o que as pessoas querem assistir de alguma forma, do que é, por exemplo, você fazer algo que seja compreensível. Não é fácil. Então, e com coisa acontecendo em tempo real, desde a receita até a notícia, a gente tem essa preocupação de fazer com que todo mundo possa estar na mesma sintonia, entendeu? E a televisão aberta, eu acho, Vilela, ela tem uma coisa que é a pegada democrática, né? Ou seja, a televisão aberta chega em pontos em que muitos outros veículos não chegam. A gente não tem ideia. Não chegam. Então, a gente tem que valorizar muito essa coisa da televisão aberta, entendeu? E esse formato novo que está sendo criado no SBT é um negócio que me entusiasma. Eu tô, sabe, feliz da vida de fazer esse negócio acontecer. E assim, é desafiador. Assim, a gente fica 2 horas ao vivo para o Brasil e 2 horas ao vivo para São Paulo. Então, das 9h30 às 11h30 é Brasil, das 11h30 a 1h30 da tarde, só São Paulo. Então, adaptar a linguagem, entender, meu, é um baita de um desafio. E eu acho assim, eu bato muito nessa tecla lá, assim. A gente vai fazer o programa ser um programa muito relevante na televisão brasileira. Queremos levar pautas, tentar fazer com que o factual, a coisa que esteja acontecendo naquele determinado momento, seja levado lá e a gente possa fazer uma discussão. O que aconteceu comigo, só pra fechar assim, eu não sei se você viu sexta-feira passada, não, foi muito... O que é o Chega Mais? O que é o objetivo do Chega Mais? A gente resolveu fazer uma pauta lá, Carlinha, Luana, do oh meu Deus, do exame de tireoide. Sim. Eu nunca tinha feito esta bagaça. Eu tenho problema, né? Nunca tinha feito exame na tireoide. Cara, foi você. Fui eu. E aí apareceu... Nunca tinha feito. Aí resolvemos fazer um exame lá ao vivo. Quem se prontificou? Você. Levantei a mão e falei, nunca fiz mesmo, vambora. Fiz. E aí o médico falou, olha, tem um nódulozinho aqui e tal. Você fez punção? Não. Fiz o ultrassom ao vivo. Passou um gelzinho aqui e tal. Achou o nódulo, mas você funcionou depois? Não. Aí eu vou explicar o que aconteceu. Aí simplesmente fizemos o negócio e tal, apareceu o nódulo. 5 minutos depois eu abro o Twitter, tem vídeo viralizado na internet, título, apresentador do SBT descobre nódulo ao vivo. 30 minutos depois tinha uma matéria escrita assim, apresentador do SBT descobre tumor e está prestes a morrer. Nossa, aí já vai aumentar. Falei, gente, o que tá acontecendo? Aí fui ver e tal, bom. Mas o que, que eu quero dizer com isso? É prestação de serviço. Sim, então é a gente tá mostrando na vida real o que tá realmente acontecendo e é a dúvida de muitas pessoas. Tipo, uma galera que não se atentou pra tireoide. É um negócio perigoso. Agora, só pra acalmar todo mundo, é algo absolutamente normal, entre aspas. É um nódulo de 3 milímetros. Aí muita gente me perguntou, Paulo, mas você não vai fazer nada? Não vai fazer cirurgia? Não vai fazer não sei o quê? O médico falou, Paulo, a gente só faz algo se o nódulo tem mais de 2 centímetros, se eu tenho 3 milímetros. Então, não precisa fazer absolutamente nada, é só fazer um acompanhamento a cada 6 meses para verificar se esse nódulo vai crescer ou não de tamanho. Pra você ficar calmo, eu também tenho, tá? Eu também tenho. Eu funcionei, então, foi isso não que deu aconteceu, nada, entendeu? É benigno também, é muito comum. Você não basicamente tem? Isso só não você não tem. Tem hipotireoidismo, tem um remédio aí para regular. Mas, por exemplo, eu faço check-up todo ano.
Mas eu não tinha feito ultrassom de tiroide, cara. É uma coisa que eu não tinha me atentado, entendeu? E eu acho que ficou o serviço pra todo mundo. Ficar de olho, entendeu? Ficar de olho. Então, o programa, ele é muito isso, entendeu? É mostrar que a televisão brasileira pode ser útil também pras pessoas, entendeu? Então, acontece. Essa é a melhor parte da TV. E esse ano vai ter muita coisa, né? Eleição, eu eleição nos Estados Unidos. Não posso falar o que nós faremos ainda. Mas em breve vocês saberão. Tá bom. No office você me fala. Luana, você segunda em participação aqui. Na mesa, tua câmera aqui. Se apresenta pro pessoal. Olá, pessoal. Continuo, né, aí trabalhando como delegada de polícia. Sou lotada num regime de plantão que me permite ainda me dedicar para duas coisas que eu adoro. Primeira coisa é ajudar a repartir um pouco de conhecimento através das minhas redes sociais, comentando e ajudando mulheres, crianças, vulneráveis em geral, sobre os crimes, as violências em que estamos aí adstritos. E a segunda coisa que eu mais gosto de fazer também, que é também compartilhar conhecimento através das aulas, dos meus livros. Queria mandar um abraço para todo mundo aí que estuda para delegado de polícia, que comprou meu livro, que esgotou meu livro de peças para delegado de polícia. Para mim foi muito importante. E dentro desse trabalho, né, como professora, quando vim aqui a primeira vez, falei que eu tinha uma mentoria, né, para delegado de polícia, que é a Parabelo. E agora eu vou dar até um spoiler, que a gente vai lançar a mesma mentoria para todas as carreiras policiais, exatamente porque eu percebi que as pessoas que vêm até mim, nem todas cumprem os requisitos para ser delegado de polícia, quer ser bacharel em direito, ter os 3 anos de prática jurídica, mas são pessoas que querem estar no mundo de proteção, de ser o acesso, de ser a garantia de alguém e passar a se identificar com a carreira policial, exatamente com alguém que não tem cara de policial, que sou eu, né? Então, assim, basicamente, por causa disso, eu já vou aproveitar o espaço aqui para convidar todos vocês que sonhem, né, em ter prestar um serviço bacana para a comunidade com a carreira policial, que é um concurso público muito respeitado. E se você sonha com isso, dia 7 de abril, eu tenho um convite lá no meu Instagram. Aí você corre lá, Luana Davico, que a gente vai fazer essa jornada carreiras policiais. E eu tô convidando todo mundo aqui para mostrar, né, que os estereótipos policiais que a gente fica pintando aí na nossa trajetória não coincidem com a realidade, que realmente, se você quiser exercer um cargo, seja qual cargo que for, basta você cumprir os requisitos, você não precisa ter cara de nada. Tá certo. E agora é contigo, Carla, tua câmera, aquela mais alta. Olha lá, tô na câmera mais alta, tô aqui com o Vilela, com o meu querido amigo. Essa blusa vermelha, como ficou no cenário, olha só. Olha, linda, né? Cheio. Paulo Matias, já dividimos a mesma emissora, minha querida amiga delegada Luana Davico também. Bom, as pessoas já me conhecem bastante, eu sou jornalista investigativa, documentarista, já fiz de tudo um pouco no universo do crime, criminal. Menos o crime, isso a gente não está cometendo ainda, né? Porque tem horas que dá vontade, né, Vilela? Mas a gente se segura, os nossos freios morais não deixam e a gente respeita isso. Estou à frente aí do Investigação Criminal, que está em todos os streamings. Tem um canal forte também que está no YouTube. Fui convidada para ser curadora de um canal novo que chega no Brasil, que é o Real TV. Vem aí, é um canal só de assuntos policiais, mistérios, investigação, tudo que vocês podem imaginar. True crime, do começo ao fim. Ele está em todas as operadoras, está em teste o canal. E as pessoas vão começar a receber ele em abril, nos ISPs, em casa. Então, assim, Luana, você vai aparecer muito, muito com a cara da Luana na TV contando os casos, muitos programas. Virei aí, né, como é que eu vou dizer isso? Porque você chega a embaixadora, ser a mulher. Mais do que só embaixadora, aí a gente traz os casos aí da plataforma Discord, eu virei um ponto focal, ajudei aí a polícia do Brasil inteiro a descobrir esses criminosos do Discord, mas na verdade não fui só eu, um grupo. Hoje a gente tem um grupo incrível, que tem mais de 20 pessoas, pessoas maravilhosas, que estão infiltradas em todas as plataformas para caçar esses horrores aí. E a gente vem ajudando as vítimas. Isso é um trabalho bem bacana que a gente vem fazendo, bem gostoso, porque é muito triste quando a gente vê essa quantidade de jovens envolvidos em crimes tão cruéis, tão perversos.
e meninas tão jovens sendo vítimas dos piores crimes que eu já tive contato. Então é isso, a gente vai fazendo esse trabalho aí, é um trabalho que eu digo que é gratificante, porque a gente consegue passar informação, consegue ajudar, consegue mostrar o trabalho da Luana, porque é uma das delegadas que está à frente aí, né, do combate ao crime, entre outros. A gente consegue aproximar a sociedade, né, da polícia também, do nosso sistema de justiça, e trazer todo mundo para pensar um pouco. Que mundo que nós queremos? Qual é esse mundo futuro? E aí vou passar a bola de volta aqui pro meu querido Vilela, que vai trazer o tema aqui. Exato. É crime. Antes de você trazer o tema, já que tá. Você trouxe presente, eu posso dar presente? Oba! Oba! Então aqui a Urban Police manda as meninas primeiro. Meu Deus do céu, hoje que tá bom, show, hein? Os convidados sempre gostam de dar óculos pra mim. Olha, mandaram presentes pra vocês. Já a Urban Police é parceira. Não, já tô de olho nesse aí. Já. 10 óculos pra mim. Então tem pra você, né? Todo mundo de óculos. Eu vou fazer o programa de óculos, posso? Maravilhosa. Olha, fica com cara de vilã de novela, hein? Então, não é? Eu vou ficar com cara de quê? Olha lá, você, nós dois. Desculpa. Olha! Nossa, ficou chique. Nossa, ficou chique, hein? Só nossa, tá muito cara de motorista, caminhoneiro. Bração fora do... imagina, ele bração aqui fora do deixa eu ver, coloca aí na câmera pra olha lá. Oh! Isso, tudo bom, querido? Você agora é o golpista do Tinder. Corta pra ele, olha lá. Golpista do Tinder, olha lá. Acabou. Oi, Vilela, tudo bom? Este homem. Coisa este quita, homem. Né? Engraçado. Vamos e a Urban Police tá de promoção também, gente. Entra lá no site e façam a festa, porque os óculos são muito bons. Como que é? Urban Police. Urban Police. Bem legal. Trio, como que a gente poderia começar? Acho que a gente tem, pro público em geral, assusta porque juntaram alguns nomes grandes em crimes parecidos e dá a impressão que, de repente, a gente descobre... Eu tava falando aqui com a Carla e tem muito mais que eu nem sabia. E só uma ponta do iceberg vai pra imprensa, né? Só. O que tá acontecendo? Tá aparecendo mais? As vítimas estão tomando coragem de falar? Por que que a gente está tendo mais contato com isso? Está acontecendo mais ou sempre aconteceu? Eu acho que sempre... Eu vou começar e depois eu passo aí para vocês. Eu acho que sempre aconteceu. O que eu acho que está acontecendo nesse momento é que as vítimas estão sendo ouvidas. Elas iam procurar e antes não eram ouvidas, não ou eram ignoradas? Ouvidas, eram ignoradas, assim. Ah, e deixa pra infelizmente, lá. Quando a gente fala de crimes, né, da violação da dignidade sexual, principalmente de mulheres, a gente não tá. Quando você pega, por exemplo, vamos pegar aqui o Robinho e o Daniel Alves. As pessoas falam, nossa, mas ele podia, ele tem dinheiro, pode contratar, mas não se trata de dinheiro. Ele tem realmente dinheiro para contratar 100 mulheres profissionais do sexo, ele pode escolher, pegar lá o livrinho e falar, quero essa. Mas não é sobre dinheiro, mas é sobre poder. Esse crime, ele destrói a vítima, porque quando um homem pratica o crime... Né, de violência sexual contra uma mulher, ele está destruindo aquela mulher. É como se eu pegasse esse copo aqui, é uma objetificação, eu vou quebrar ele, está aqui para me satisfazer, eu vou beber água. Eu faço o que eu quero. Não com ele. Me interessa. Você não pode me dizer não. Sabe por quê? Porque você não é nada. Este é o problema. Entendi. E, como a gente está dizendo, a gente está lidando com o poder. Só que a gente vive dentro de estruturas que são muito masculinas. Como é que essa mulher, que eu entendo que ela é um copo, ela vai vir aqui reclamar? Reclamar do quê? Por que que não reclamou na hora, no dia? Como é que você fala para uma mulher que acabou... Quando assim a gente escuta o depoimento da vítima do Robinho, que liga desesperada para uma das amigas, me tira daqui, ela chega, encontra a mulher com o vestido aberto, com a maquiagem toda borrada, desesperada, ela não está entendendo o que aconteceu, aquilo é um horror, é uma coisa que está dentro do corpo da mulher que ela não consegue tirar, até ela digerir aquele processo todo, criar coragem para ir para uma delegacia, seja em que lugar do mundo for, e contar o que aconteceu. A gente está falando de uma coisa que se chama revitimização. Ela tem que passar por aquela tortura de novo, porque a pessoa vai perguntar, mas como foi? De que jeito foi? O que que você fez?
E muitas pessoas perguntam, mas por que você não denunciou na hora? Aqui no Brasil mesmo, eu lido com várias mulheres que me dizem, eu vou até a delegacia de polícia. E muitos escrivãos me dizem o seguinte, ah, você vai se aborrecer, volta para casa, isso não vai dar em nada, porque é a sua palavra contra a do agressor, que não tem prova. É famoso, é rico. Exatamente. Então você imagina, Vilela, aquela mulher tendo que ouvir tudo aquilo, porque assim, nenhuma, eu nunca sofri essa violência, então eu digo que eu já tenho muita dificuldade de entender. Agora, você, um homem, por exemplo, que também nunca sofreu. Então você imagina a gente tentar entender o que que se passou na cabeça daquela mulher, a agressão. Porque, e não é só isso, quando ela vai ouvir de novo todos aqueles áudios, eu conversei com o advogado da vítima, o doutor Jacopo, lá na Itália, e assim, e ele me conta, ela está destruída. São anos e anos e anos de terapia. Porque não é só a violência física, é a violência psicológica. Ela tem que ler nas notícias o que estão falando dela, apontando o dedo para ela. Olha, a gente vive numa sociedade que não colabora e não ajuda. E é nosso papel, e eu digo que isso em todas as esferas, não só na imprensa, em todos os lugares, nas rodas de conversa, dentro de casa, porque isso é muito inapropriado. Quando a gente fala de um homicídio, e a Luana conhece muito bem, infelizmente, aquela vítima morreu. Aí, nós vamos falar pela vítima, a família vai falar pela vítima. Mas uma vítima de uma violência como essa, ela continua viva. E ela vai carregar para o resto da vida essa dor. Essa dor não se apaga. Isso você não tira dela. Ele vai cumprir pena. 9, 4, 3, 15, 20. Depois, é vida que segue. O sistema penitenciário é bom? Não, é péssimo. É horroroso, principalmente o brasileiro. O sistema penitenciário brasileiro é de você chorar. Mas ele está lá, está em Tremembé. Estamos falando no caso do Robinho. O Daniel Alves conseguiu responder, né, o crime agora em liberdade. Saiu de lá, cabeça erguida, com a sua advogada do lado. Foi para casa comemorar o aniversário do pai. Festão, 5 horas da manhã, acabou. E é isso. E aquela moça está em casa com medo, porque a vítima tem medo. Ela fica apavorada, porque ela acha, será que ele pode chegar aqui? Será que ele vai me pegar de novo? Será que isso vai acontecer comigo? Como é que ela vai se relacionar com outros homens? Gente, é muito difícil. O que essas vítimas passam, esse tipo de crime, ele é muito perverso. E é por isso que muitas pessoas e muitas mulheres não vão denunciar. E só um dado aqui que eu acho que é muito relevante, quando a gente fala desse crime, quando a gente pensa quem são as pessoas, o percentual de pessoas que sofrem esse crime, não são mulheres, são crianças de 0 a 12 anos. Não brinca, Deus me livre. O número é altíssimo. É altíssimo. Nossa. E nada é feito. Muito pouca coisa é feita, porque aí a criança é desacreditada. Você entende? A criança sofre violência, a criança tem a sua dignidade destruída. Essa menina, se for uma menina, porque os meninos também sofrem esse crime, ela vai procurar homens abusivos lá na frente, porque ela conhece o sexo da maneira mais inapropriada do mundo. Ela conhece o sexo através da violência. Então, assim, é um ciclo vicioso tão ruim que, se a gente não quebrar e não passar a ajudar as vítimas, porque, infelizmente, quando você lê, não, mas o que é isso? É o meu, sei lá, meu jogador querido. E até estava conversando com a Luana antes um pouquinho. Ah, mas a gente só fala das celebridades. Não, um monte de, infelizmente, vários homens cometem esse crime contra mulheres. Acontece que esses, a gente precisa falar muito, essas celebridades, porque eles têm uma capacidade de querer mudar a narrativa, de minimizar. Não, mas ela estava gostando. E quando você escuta os áudios, pô, eu ranguei a mina. Ah, o fulano estava rangando. Que é isso? Que é rangar? Olha o vocabulário baixo. É de uma vergonha. Agora sim, agora ele é rango, né? Lá em Tremembé. Passo aí a palavra para minha querida Luana. Quando vocês quiserem colocar áudio, alguma coisa de notícia, vocês pedem pro Leni lá, tá? É que mexe muito comigo. Claro. É lógico. A gente vive numa sociedade
que ela foi construída para homens. Eu não estou culpando nenhum homem disso. É o fato. Você nasceu nessa sociedade. E assim, um dos fatores que faz com que esses casos tenham tão assim explodindo, principalmente, o primeiro ponto é isso que a Carla falou, as mulheres passaram a ser ouvidas. Mas mais importante do que passar a ser ouvida é conseguir falar. Porque até então a gente vive numa sociedade, o Vilela e Paulo, que via a mulher como um objeto de satisfação da sua própria lascívia. Esse era o papel da mulher. O que, que era o papel da mulher? Procriação. Sim. Essa sempre foi a visão. Ela, a maioria das vezes, nem escolhia a pessoa. Exatamente. Então, essa relação de domínio, de poder envolvendo as práticas sexuais no mundo, no universo, sempre colocaram a mulher em uma situação de submissão. E aí a gente tem aqui a conquista de direitos e principalmente da voz para que a gente possa ir lá e falar. E um fenômeno maravilhoso, que é o quê? A mulher se compreender, necessariamente, finalmente compreender que aquilo ali é uma violação. Isso aqui não é comum. Isso aqui não é aceitável. Porque dentro da sociedade que a gente vivia, se você perguntar para avós, bisavós, você vai ver, vai ter situações que hoje são completamente inaceitáveis nesse parâmetro. Só que ao mesmo tempo em que nós mulheres tivemos facilidade de perceber que isso é errado, obviamente porque nos machuca, a sociedade masculina ainda é o quê? Resistente. Porque ainda está presa nessa ideia. Que ideia de que eu tô falando? Da vítima ideal. Eu conversava hoje com a Carla sobre isso. Vítima ideal? A vítima ideal. Qual que é a ideia de vítima ideal? Para uma vítima ter acolhimento da sociedade como um todo, ela precisa ter um comportamento anterior, durante e posterior. Anterior tem a ver com a roupa, o lugar onde ela estava, o que ela fez, se ela provocou ou não. Ao ponto de que, nesses casos que nós vamos discutir, a maioria das vítimas são descredibilizadas, e você pode ver os comentários na internet, porque estavam em uma boate. Porque estavam em um local que não era. Se você não queria. Porque estavam conversando com os autores. Porque talvez dançaram com os autores. Como se isso fosse uma porta de abertura para você fazer o que quiser comigo. Só porque eu subi no seu camarote, porque eu subi para dançar com você. E isso é muito importante, porque nós temos outros casos famosos aqui que ainda estão em julgamento, que envolvia exatamente isso, né? Levar, vou te dar uma carona e forçar ali, por que que você entrou no carro dele? O segundo ideia de vítima ideal é o durante, que aí eu falava com a Carla. A ideia é sempre no fight. É os dois F's, né? A mulher que é vítima realmente ideal, ela tem que lutar, ela tem que prestar uma resistência, ela tem que gritar, ela tem que pedir socorro quando a maioria para no segundo F, que é o freeze. A maioria das mulheres congelam em situação de violência. E quando você exige, por exemplo, que sempre haja uma resistência, como é que você vai inserir, exigir isso de uma criança, de um bebê ou de uma mulher em situação de vulnerabilidade que esteja embriagada, como foi a do caso Robin? E por fim, para você ainda conseguir o final do acolhimento, que é o seu comportamento posterior. E eu falei para a Carla, em resumo, a sociedade ela aceita e acolhe uma vítima de verdade quando ela morre. Essa é a vítima perfeita. É a que morreu. Ou uma vítima como a do caso Daniel Alves, que foi cobrada por ter tirado uma foto numa festa e foi aí exposta pela mãe do Daniel Alves, né? Dizendo, olha, essa é a vítima de vocês, vivendo a vida como se ela tivesse que viver enclausurada, como se ela tivesse que abrir mão da sua vida. Ou seja, o que você está incentivando ali é o autoextermínio. Uma vítima realmente traumatizada de um episódio de violência para a sociedade é a vítima que alcança o autoextermínio. Então, se a gente não desprende desses três pontos de idealizar uma vítima, a gente nunca vai conseguir
fazer justiça e conseguir extirpar esse tipo de comportamento, que começa exatamente nisso. No momento em que, a Carla está falando que uma vítima chega na delegacia, e eu falo muito sobre isso nas minhas palestras, sobre revitimização e atendimento policial, eu pergunto para os policiais, quando alguém chega para te contar um furto, você pergunta para ele assim, mas por que, que você tem esse carro? Mas por que, que seu carro estava estacionado? Mas e como que é? E você não duvida, você só vai lá, não é? Você vai lá e registra. Hoje você faz registro online, né? Ninguém está te perguntando nada. Mas basta uma mulher entrar numa delegacia em uma situação de violência, seja ela qual for, que ela tem presunção de maluca, vingativa e mentirosa. E isso tem que parar. Então, se a gente quer realmente uma sociedade em que as suas filhas, que as suas irmãs, as suas mães, as suas netas vivam em segurança, tem que partir do pressuposto que uma mulher é uma vítima vulnerável e é uma vulnerabilidade inerente e que ela precisa de proteção e não de questionamentos. Vamos falar de cada um deles separado, entender o que aconteceu e explicar para as pessoas que têm pedaços ou partes, porque muita gente faz avaliação sem saber. Sim. Das provas do que aconteceu. Vocês querem começar pelo Robinho ou pelo Daniel Alves? O Robinho é mais antigo, já está consolidado. Eu até falei isso com a Carla, né? Porque eu recebi. A gente tem no Cuca também, eu recebi colegas falando assim: nossa, mas foi uma espetacularização esse caso do Robinho, porque foi muito rápido. 11 anos atrás. Vilela, foi em 2013 o caso Robinho. Qual é o contexto? E coletivo, né? Foi um estupro coletivo, isso, praticado por 6 homens. Né? Enfim, a todo vítima. Todo jogador de futebol ou não? Não. A vítima é uma albanesa que comemorava o seu aniversário de 23 anos. Olha só, ela vai para boate, Café Cio, em Milão. Essas amigas vão embora, duas amigas vão embora antes. Ela fica. Ela é levada para o camarim do cantor, o Jairo Chagas. E lá vai acontecer o terror na vida dessa mulher. Ela é embriagada, ela passa a se tornar uma vítima que é vulnerável, porque ela mesmo conta no seu depoimento que ela não conseguia ficar em pé e mal conseguia falar. E ela lembra que ela teve que fazer sexo oral no Robinho e que muitas outras coisas aconteceram. Inclusive, esses áudios todos depois foram capturados, teve uma escuta legal permitida, né, pela justiça italiana. E ele foi pego, o Robinho. Isso é maravilhoso, né, gente? Que nossa justiça aprenda aqui. A Luana sabe a dificuldade que é. Primeiro, para você conseguir uma autorização para uma escuta telefônica. Qualquer. São 15 dias. Né, o juiz, ele te autoriza. Você demora 15 dias para montar a escuta e aquela escuta dura 15 dias. Aí a escuta cai. Você não conseguiu nada em 15 dias. Aí você tem que pedir de novo. O juiz precisa autorizar. Porque se não tiver essa autorização, aquilo não vale como uma prova legal. É, no Brasil funciona assim. Você vai lá e relata que foi violentado. Escuta a vítima. Escuta o homem. Vai pro ML, manda pra justiça. Lá na Itália, eles falaram assim, não, peraí. Eu preciso de mais. É. Eu tenho uma palavra de uma palavra do outro. E aí eles representam por uma captação ambiental. Que assim, no Brasil é dificílimo você conseguir uma captação ambiental. Que captação ambiental? Foi dentro do carro dele. Foi colocado uma escuta dentro do carro do Robinho, porque eles entenderam que ele não falaria no telefone. Ele é uma pessoa, né, um pouco inteligente, vamos colocar assim. Então, foi colocado escutas em ambientes onde ele pudesse se encontrar com. Porque o que. Como a vítima, ela vai relatar o crime um ano depois, e acho até muito interessante a gente usar esse espaço para explicar aqui, muitas pessoas falam, ah, mas eu não fiz o boletim de ocorrência, enfim, na data dos fatos, não interessa, você pode fazer a ocorrência, né, fazer o boletim de ocorrência durante o prazo de prescrição de um crime. E esse crime, ele tem uma prescrição longa, então ela vai um ano depois e faz. O que que acontece? Ele começa a se encontrar com seus comparsas, né? E eles começam a discutir, mas dentro do carro. Só que o áudio estava sendo capturado. Foram os áudios que foram vazados, inclusive, depois, no final do inquérito, do processo, pelo pessoal do UOL. Eles fizeram um trabalho incrível. Foi. Uma série de podcasts. É. Aí, esses áudios serviram como prova, porque ele fala, ele confirma, junto com o Ricardo Falco,
o que tinha acontecido. E um deles até fala, ah, eu brochei, não consegui. Então, assim, é um linguajar super chulo, mas em 2017... Tem os áudios aí, não tem? Vamos escutar. Quando tiver no ponto, ele dá. Em novembro de 2017, ele foi condenado, saiu a sentença. E vamos lembrar que naquela época ele jogava no Milan. Tem um erro também, porque disseram, ah, Robinho fugiu. O Robinho não fugiu, ele volta para o Brasil... Vou deixar essa parte aí até para a Lone explicar depois, porque o Brasil não vai extraditar brasileiro nato. Então, o processo continuou lá, ele foi condenado, transitado em julgado, não cabe mais recurso. Aí o seguinte, o que, que o advogado da vítima estava pedindo e a justiça italiana? Para que o Robinho cumprisse a pena, ou na Itália ou no Brasil. Eu acho até que ele escolheu errado. Se fosse ele, teria escolhido ficar na Itália e cumprido pena na Itália. Porque a penitenciária ela deve ser melhor do que a daqui. Mas ele está aqui. E aí, a turma do STJ, que foi foi uma goleada, né, gente? O Robinho tomou uma goleada, porque eles... Né, pedala Robinho. Pedala Robinho. Ele se deu mal. Aí ele... vai ter que começar a cumprir a pena, tentar impetrar habeas corpus para que ele, né, enfim. Mas ele, no dia seguinte, antes das 9 horas, chega a Polícia Federal, Robinho. Você estava esperando já, né? Aí ele é levado, é feita audiência de custódia, passa por exame de corpo de delito e ele chega na madrugada lá em Tremembé para conhecer os novos amiguinhos, coleguinhas. Ele deixa as suas mansões e vai para uma cela de 8 metros quadrados. Essa vai ser a vida de Robinho. Ele tem que ficar, se não me engano, né, Luana, 3 anos e 4 meses no sistema fechado. Ainda tem uma discussão, né, sobre a progressão dele, mas é muito interessante o caso Robinho, na minha visão. Porque eu pergunto para vocês, se não tivesse esse áudio... Dificilmente. Nada teria acontecido. Mas nada. Não é nada. Eu chego uma vítima pra mim e fala: olha, eu bebi. A primeira coisa que vão falar é: você bebeu porque quis? Foi porque eu quis. Aí ela já, pum, caiu a credibilidade dela. Não, eu fui obrigada a fazer um sexo oral. E ele fala isso nos áudios, né? Ela me. Por que quis? Ela sabia o que estava fazendo, né? Então, assim, qual é o vestígio desse ato? Zero. Nenhum. Não vai deixar. Crimes, esses tipos de crimes, são dificílimos de investigar. Exatamente porque não deixam rastros e porque a principal palavra que a gente tem é da vítima e não tem testemunha. E aí a gente entra numa contradição dentro do nosso direito, que é aquela ideia de que, na dúvida, você absolve o réu. Como? Diante disso. Olha a facilidade que você faz para a vida de uma pessoa dessa. Você não precisa provar sua inocência, você só precisa trazer uma dúvida. Então, nesse momento, é importante a gente ver a evolução do direito de outros países, e que já tem essa evolução no Brasil, mas que na prática toda hora ela é minimizada. De um áudio que foi capaz de acabar com qualquer dúvida. Capaz assim, né? Porque vamos combinar que ainda tem gente que fala, né, nas suas manifestações, ah, se ele cometeu, ele tem que pagar. Porque uma coisa que Carla e eu discutimos era o silêncio, né, do mundo do... O presidente da CBF, que, me desculpe, é uma vergonha. Esse senhor, até hoje, não se pronunciou, saiu só um... Vai, teve que a Leila um pronunciamentozinho escrito. Mas, gente, nós estamos falando da Confederação Brasileira de Futebol. Isso é um absurdo. Quando a gente olha, eu trouxe aqui, a quantidade de jogadores de futebol que são envolvidos em crimes gravíssimos. E vai ficar por isso mesmo? Eu acho, assim, é muito complicado para mim e pro Vilela a gente falar sobre isso, né? Então eu gosto muito de ouvir vocês em relação a isso, porque a gente vai entendendo um lado que a gente nunca vai entender. É, gera só revolta. A gente nunca vai compreender o que uma mulher pode sentir efetivamente, porque nós não somos mulheres. Agora, eu acho que o caso do Daniel Alves me chamou a atenção por um aspecto. O que aconteceu na Espanha nessa semana, para mim, pelo menos, foi uma das maiores vergonhas que pode acontecer. Por uma simples razão. Você, na Espanha, tem a precificação de um crime
tão grave de violência contra a mulher que aconteceu. Ou seja, na Espanha, aí a gente às vezes olha para o Brasil e fala, esse país e não sei o que, não sei o que lá. Mas eu quero fazer uma comparação e aí talvez a delegada Aí eu vou te decepcionar. Então, mas eu acho... Porque no Brasil ele estaria igual ao Prior. Não, mas... Respondendo em liberdade, não, sem mas... fiança. Não, mas calma. Não, mas... Mas o que eu falo crime, é em relação ao... O crime no Brasil é inafiançável. Exatamente. Perfeito. A gente... Lá não. Pois é. Não, mas, esse que é o defeito. Esse que é o defeito do Brasil. Quando um crime é inafiançável, não quer dizer que ele não possa te dar a liberdade. Olha o problema do Brasil. Não é louco? Olha só, olha que louco. Se eu tenho um crime afiançável, você só vai sair dele se pagar a fiança. Quando o crime era inafiançável, qual é o entendimento do STF? O crime é inafiançável, contudo, a ausência de fiança não pode impedir a liberdade. Então, eu te libero sem fiança. Então, se você comete, por exemplo, uma embriaguez ao volante e ele comete um tráfico, você paga a fiança para sair. Você não paga. Mas, delegada, seria muito difícil uma liberação do Daniel Alves aqui no Brasil depois de toda essa repercussão, da forma como foi. Não, o ponto da repercussão... A gente sabe que a repercussão... Com certeza. Conta bastante. Num processo como esse. Mas, assim, eu vou te dar o exemplo do Prior, que há uma repercussão. Qual que é o caso? Ele foi condenado também por violação. Isso. É um crime inafiançável por violação. Foi condenado. Ele tem o direito de recorrer em liberdade, que é a mesma coisa que está acontecendo com o Daniel. Mas não foge do que o Paulo está falando. Isso é só uma questão técnica. Entendi. Porque houve uma precificação lá na sentença. Não, na Espanha. Na sentença. Na Espanha você tem uma precificação. Exatamente. Muito clara. Ou seja, se você pagar isso daqui, óbvio que ele não foi condenado totalmente, não foi julgado ainda, certo? Vai ter todo o julgamento e tal. Ou seja, essa grana, de alguma forma, ela pode até ser devolvida. Pode, né, no processo, pode, se por um acaso ele for inocentado, acho difícil, mas enfim, mas num julgamento, todas as possibilidades volta. Estão em aberto. É que esse dinheiro vira um cheque calção ali também, né? Exatamente. Então, o que acontece? Ele tem lá 1 milhão de euros, então digamos que no final de tudo, sim, de transitado e julgado, o juiz vai dar a dosimetria da pena, digamos que ele seja condenado, vai ser de tantos anos, uhum, e aí você ainda vai ter que pagar para a vítima mais 400 mil euros, mais custas de não sei o que de advogado, ele vai abater, e daquele 1 milhão ele vai receber um tanto de volta. Uhum. Depois que tira todas as custas, ele recebe de volta. Sim. Porque realmente a fiança é para tentar impedir a liberdade. É um obstáculo. Não adianta, é uma obstacularização, claro, sabe? Só que é o seguinte, por que foi dada a fiança? Afinal de contas, o que a gente deve se perguntar é por que ele estava preso preventivamente até agora, e agora, depois dessa sentença, o tribunal eram 3, 2 votaram a favor, 1 contra. Por que que só agora, o que que mudou no cenário antes da sentença e depois da sentença para eu liberá-lo? E foi exatamente... Sim. A indenização, então, que foi ali considerada de uma forma vergonhosa dentro da sentença, que fazendo com que a pena dele ficasse tão pequena que o prazo que ele já ficou preso, fazendo todas as contas, faria com que ele tivesse jus a essa liberdade. Eu queria falar um pouquinho de duas coisas distintas aqui para todo mundo que tá nos acompanhando. A primeira é a seguinte... Existe uma cultura no Brasil, isso não é de agora, e essa cultura ela vem sendo regada em vários aspectos, né? No aspecto político, no aspecto jurídico, no aspecto institucional, há décadas, que é uma cultura de que aqui o negócio é mais brando, aqui o negócio é... a impunidade aqui reina. O brasileiro, ele nasce, de alguma forma, já com isso na cabeça, né? Eu me lembro do meu pai falando, quando eu tinha 10 anos de idade, ele falava pra mim, esse país aqui é o país da impunidade. Ele falava isso pra mim. Eu fui criado com essa coisa na minha cabeça. E ele tava certo, porque o Brasil, infelizmente, é o país da impunidade. E essa impunidade, de alguma forma, ela vem sendo regada na criação de várias pessoas. Então, por exemplo, o Robinho, se não me engano, ontem, saiu uma matéria na Folha de São Paulo, que conseguiu uma entrevista com alguns agentes penitenciários lá do Tremembé 2, e os agentes revelaram o seguinte, que o Robinho está com um sorriso daqui até aqui, lá na cadeia, leve, calmo,
tranquilo e dizendo que muito provavelmente ele vai passar o domingo de Páscoa na casa dele. Ele e tal. Não vai, não. Ele não vai, não. Ele não vai. Mas existe um sentimento dentro dele, que é o sentimento que existe em muitos brasileiros, de que o crime aqui compensa. Esse sentimento, ele existe. E o Robinho não é o único. Existem vários outros casos que mostram claramente que o Brasil, ele soltou a mão em diversos casos. E se a gente analisar assim, nós estamos hoje numa nova era. Para mim, pelo menos, eu estou enxergando uma nova era. Mas é uma era que a gente precisa se atentar a algumas coisas. Então, por exemplo, a gente dá um total foco e olhar ao caso do Robinho e do Daniel Alves, naturalmente por eles serem muito famosos, naturalmente por ter uma repercussão internacional, mas me incomoda, para ser muito sincero com vocês, o silêncio que há, por exemplo, hoje no Brasil com os índices de feminicídio. Sim. Há um silêncio. E eles querem ocultar esses números. Há um silêncio. Mas assim, eu me questiono assim, se em outros governos, por exemplo, haveria esse mesmo silêncio ou a coisa estaria gritante? E aqui eu não tô aqui para defender um lado ou outro. Existe o fato. O fato, ele é superior a qualquer ideologia política. O fato é, nós estamos alcançando os maiores índices de feminicídio dos últimos tempos. Onde está uma boa parte da imprensa em relação a isso? Onde estão os influenciadores que lutam pelos direitos das mulheres? Onde está essa galera? Onde está essa pauta? Porque é o seguinte, a gente falar do Robinho e do Daniel Alves, é claro que é importante, a gente tem que falar. Só que se nós estamos batendo recorde, a gente também tem que falar em relação a isso. E aí eu queria ir para outro raciocínio que eu queria fazer com vocês. Muita gente usa justificativa, né? Eu às vezes dou uma olhada no chat, às vezes dou uma olhada em comentários de vídeos que a gente participa falando desse assunto e tal. É um negócio absurdo você usar qualquer tipo de justificativa para o que o Daniel Alves e o Robinho fizeram. Sim. Ah, ela estava na balada, ela, isso, ela. Aqui não tem justificativa, meu amigo. Ela pode estar onde ela quiser, a mulher faz o que ela quiser da vida dela e nada justifica esses atos. Mas eu queria jogar também um olhar nosso ao desserviço que mulheres como, por exemplo, Manágila, naquele caso do Neymar, vocês lembram desse caso? Lembro. Ao desserviço que mulheres como ela prestaram para todas as mulheres. Amber Heard. Ao desserviço que Amber Heard prestou, ao desserviço que Mariana Ferrer prestou naquele caso, não sei se você lembra, Carlinha, desserviço. Então assim, uma causa tão séria quanto essa, infelizmente, é utilizada de uma forma absolutamente equivocada por mulheres que prestam um verdadeiro desserviço fazendo o que essas mulheres fizeram. E assim, a gente tem que olhar para isso, pelo menos ao meu ver, de fora, como um homem que não vai compreender nunca o que uma mulher passou nesse sentido. Sabe o que acontece? Olhando, Carla, e pensando o seguinte, vamos olhar os fatos, vamos olhar os erros e eu acho que tem uma máxima importante. É natural que esse processo crie um ódio. E eu vejo até muitas mulheres partindo para essa coisa de colocar o homem de um lado como se o homem fosse algo ruim, né? E eu acho que a gente tem que frisar o seguinte, existem homens muito ruins, não. Existem homens muito bons, existem mulheres muito ruins, existem mulheres muito boas, e essa coisa do ódio ser cultivado isso entre é homens ruim. E mulheres, isso é péssimo, entendeu? Péssimo. E eu acho que a gente não pode generalizar. A grande maioria dos homens é boa, a gente está falando de uma minoria de homens que são perversos, pessoas que são ruins. E a gente erra quando a gente chama essas pessoas de monstros, porque monstro parece que é um ser de um outro planeta. Não, são seres humanos. Então, gente, são seres humanos perversos, são seres humanos ruins. A sua indignação é a minha, é a da Luana, quando a gente pensa o seguinte, você fala assim, o Brasil é o país da impunidade. A gente, o nosso Código Penal, e a Luana está aqui, é de 1941, gente. E aí, as atualizações, assim, é um bando... Sabe aquela casa cheia de puxadinho? Remendo daqui, remendo dali. E a gente hoje a gente vive no universo digital. Então, o que que acontece? Eu vou trazer só um exemplo para vocês entenderem o que eu estou falando. A gente pega
um caso, um crime que aconteceu no universo digital com crianças dentro de uma plataforma. Aí você tem uma lei sobrepondo a outra. Você tem o Marco Civil da Internet, você tem a LGPD, você tem o Código Penal, você tem o Estatuto da Criança e do Adolescente. O que que prevalece? O que que vale? Não, porque é assim, não, aí a plataforma fala, não, mas pelo Marco Civil da Internet eu não tenho culpa, eu não tenho responsabilização, mas aí você tem o Estatuto da Criança e do Adolescente que diz que você tem que preservar a criança, que ela não pode ficar exposta num ambiente, né, de violência. Entende? É uma lei em cima da outra lei. Sabe qual é o maior problema? Número um, a gente está falando aqui de restrição de liberdade. Toda vez que a gente fala de violência e de crime, a gente está falando de restrição de liberdade. E eu entendo que o processo, ele precisa ser muito transparente, não é? Porque assim, alguém vai ser punido, alguém vai parar, né, dentro do nosso sistema prisional. Então a gente tem que ter certeza que a gente está primeiro punindo a pessoa correta. Então não dá para ser, sabe, a toque de caixa? Vai lá. Então é lento, já por si só é lento. Mas a gente ainda tem problemas mais diversos. A Luana até pode explicar isso. Porque dependendo de onde você cai, um juiz tem um entendimento, aí o outro tem um outro entendimento, aí você tem uma lei que está brigando com a outra lei, aí a gente tem um Congresso que não entende que lei que está fazendo. As leis são absurdas. Quando você vai olhar e fala assim, não, mas eu não estou acreditando que isso aqui está escrito. Quem faz essas leis? E sabe o que é o pior, gente? É que a gente vai ter que cortar na própria carne. Somos nós que colocamos aquelas pessoas ali. Então a gente precisa pensar em quem que a gente está colocando. Porque essas pessoas não atendem às necessidades da sociedade. Essas pessoas não atendem às nossas necessidades. E aí fica com esse sentimento de impunidade. Um delegado de polícia não pode errar. Ele tem que, sabe, cumprir. Então a pessoa fala, não, mas olha, tá aqui, foi essa pessoa que fez isso comigo, eu te dou tudo, pega aqui, o Vilela é um delegado, um investigador, tá. O que que ele tem que fazer? Ele tem que investigar, gente. Tem que pedir um mandado pro juiz para poder fazer quebra de sigilo, quebra de IP, quebra disso, quebra daquilo. O juiz tem que aceitar, o Ministério Público tem que dar a anuência dele. Quando você vai olhar, é que as pessoas não têm esse conhecimento. É uma burocracia, e eu não estou dizendo que está errado, porque eu entendo que em alguns momentos a coisa precisa ter pesos e contrapesos, sabe? Você tem que estar checando o que o outro está fazendo para, inclusive, a gente não encarcerar pessoas inocentes. Nós já tivemos problemas gravíssimos em relação a isso. Escola base, Bruxas de Guaratuba, entendeu? Verdadeiros horrores, que a gente não quer ver isso sendo repetido. Mas nós precisamos parar e nos debruçarmos, e aí eu concordo, nós somos imprensa aqui, eu e você, a gente tem que botar o dedo na ferida, sim. Nós não podemos nos calar. O número de feminicídios no Brasil cresce de forma absurda. É um dos crimes mais difíceis de ser combatido. Por quê? A polícia não entra na casa das pessoas. Então o marido está matando a mulher, ou a mulher pode, entendeu? Está sendo agredida até pelo pai ou pelo tio. E aí, vai fazer o quê? Ele não entra na casa. Mas o que eu estou querendo dizer em relação... A gente precisa de política pública. Perfeito. Mas o que eu estou querendo dizer, tudo na questão da mídia, a gente sabe muito bem, a gente trabalha, a gente sabe. É movimento. Existe movimento. De alguma forma, a comunicação, ela pode ser muito útil. Aliás, nesse caso do Daniel Alves e do Robinho, a comunicação foi muito importante, né? A visibilidade que se deu a isso, né? Ou seja, a imprensa, ela tem um papel absolutamente fundamental nesses casos de jogar à luz o holofote e, de alguma forma, sim, fazer pressão para que justiça seja feita. E eu estou de acordo em relação a isso. Agora, o que me incomoda... E me incomoda absurdamente é simplesmente você ter dois pesos e duas medidas em várias ocasiões diferentes. Então, por exemplo, no caso dos direitos das mulheres, você olha para o caso Robinho e para o caso Daniel Alves e só fala do caso Robinho e do caso Daniel Alves e simplesmente, opa, vamos dar uma olhadinha aqui para... Pro nosso quintal. Como é que tá o nosso quintal? Nosso quintal tá um caos. Nós precisamos falar do nosso quintal também. Também. Eu não estou dizendo que não tenha que falar disso, pelo contrário, tem que dar holofote ao caso Robinho e Daniel Alves. Mas se o Brasil tá batendo recorde em relação ao feminicídio, como é que a gente não vê luz em relação a isso? Para mim, dar na mesma, assim, é uma coisa que eu vejo da mesma forma como, por exemplo, você defender a democracia e não olhar o que tá acontecendo na Venezuela. Opa, peraí.
Sim. Então eu estou defendendo a democracia no Brasil e o que acontece na Venezuela de uma candidata de oposição, por exemplo, não conseguir se candidatar num pleito, é normal? Opa, pera, o que está acontecendo? Que não, é. Então você não está discutindo fato, você está discutindo ideologia política. E é aí que o Brasil trava. O Brasil trava nisso, porque fica uma torcida para um lado puxando, a outra torcida para o lado puxando, e o Brasil com problemas sérios e reais que não consegue avançar. Mas então, o problema é nós não temos nem política pública. Eu só quero falar uma coisa, porque o Paulo está botando a situação sobre o crescente feminicídio. A gente precisa primeiro lembrar que o feminicídio é uma lei de 2015. Então isso já gera um olhar de que aumentou muito o feminicídio. Não, ele já existia. Sim. Hoje a gente consegue encaixar onde ele deve ser encaixado. Agora, por exemplo, o que eu vou falar sobre minha opinião aqui, pessoal, como influenciadora nesse meio. Eu tomei a decisão de não falar de feminicídio nas minhas redes sociais. Por quê? E aí você vai falar, ele vai falar, por que que você não está falando? Porque eu, junto com outra amiga que é criminologista, a gente está estudando um fenômeno chamado fenômeno de Vetter em relação a isso. Do que é? É a mesma coisa que tem a ver com ataques em escolas. Suicídio. Exatamente. A gente está percebendo que o fator impunidade que conta faz com que, ao ver uma pessoa cometer determinados delitos, encorajem aquela outra pessoa a cometer aquele delito. Por exemplo, a gente reparou naquelas situações de motoqueiros que passavam a mão nas mulheres. Bastou um, Vilela, para aparecer 50. Não tinha registro desse tipo de conduta. Não estou falando que não existia. Eu estou falando sobre o boom, sobre esse encorajamento. Então, assim, o feminicídio, os números de feminicídios altíssimos, eles sempre existiram. Hoje, a gente só tem que se perguntar, por que então, com tantas leis, eles continuam crescendo? Afinal de contas, o que está acontecendo? E aí a gente precisa ligar a vários fatores que eu já trouxe aqui, entre eles, o próprio conhecimento da mulher e um outro fator que, infelizmente, eu tenho que falar, eu falo isso para as minhas seguidoras com o coração na mão, porque eu não gostaria de falar isso. Eu gostaria de ter aqui outra posição para trazer. Mas a mulher tem que saber até a forma de agir, com inteligência. Porque toda ação tem uma reação. Eu não parto de um pressuposto que homens e mulheres são iguais e ponto. Eu parto do pressuposto que nós somos diferentes. E que uma ação questionadora, não inteligente, vai proporcionar no outro uma reação em que homens e mulheres... A força de um homem é muito maior do que a mulher. Basicamente, os três primeiros casos de feminicídio que teve no meu estado, basicamente era a mulher falando, eu vou te levar na delegacia, eu vou fazer isso com você, você vai ver, esganadura, morreu. Então assim, você não tem força para lutar contra isso, então você tem que ser inteligente na hora de agir. Você tá, a violência contra a mulher, ela não é um estupim, ela não vem do nada. Ela vem do desrespeito, ela começa num xingamento, ela começa numa opressão, na chantagem, na manipulação. Ali já era suficiente para aquela mulher sair. Eu nem vou voltar nesses pontos que a gente já conversou sobre isso, sobre os vários sistemas de dependência que fazem uma mulher ficar numa relação abusiva, e homens e tudo mais também. Mas o principal ponto que a gente tem que conversar é exatamente que mesmo mulheres morrendo todos os dias em números alarmantes, as mulheres continuam sendo questionadas, as mulheres continuam sendo descredibilizadas. E aí ele trouxe, né, o desserviço que essas três garotas aí fizeram, que todo mundo sabe, né, que aconteceu. Eu discordo da Mariana, não vou falar. Perdão, agora. Eu citei Mariana Ferrer, tá. Eu me confundi com ela. Eu discordo dela. Ah, tá. Então, por exemplo, é ótimo que ele trouxe duas pessoas que realmente a gente teve aí comprovações judiciais. Eu peço para você trazer 98 casos de homens que cometeram violência contra a mulher. Sabe por quê, Paulo? Porque o levantamento feito pela Alice Bianchini, ele demanda que apenas 2% das denúncias de violência contra a mulher
são mentirosas. E sabe qual que é o grande problema? O meu grande problema é que essas duas tenham mais famas, tenham mais falação, todo mundo fale delas e use delas para generalizar as outras vítimas. Não, a Nájila, é Nájila, né? Ela foi uma exceção. A menina lá do John... Amber Heard. Ela é uma exceção. A regra são essas vítimas que a gente nem sabe o nome. Eu não sei o nome da vítima do Robin. Eu não sei o nome da vítima do Daniel Alves. Elas... Então, assim, a minha preocupação primeira é com os 98%. E se eu encontrar... E eu já contei isso na primeira vez que eu vim aqui, Paulo. Eu contei que todos os meus casos de estupros que eu peguei na... Eu falei a palavra que não podia. Na delegacia, não eram verdadeiros. Todos. Acontece? Acontece. Mas não é por essa daqui que eu vou me basear para proteger uma mulher e para a gente poder caminhar nessa sociedade para proteger e para mudar exatamente essa sensação de impunidade. E aí eu me permita só falar uma reflexão. Eu há anos observo a impunidade em homens privilegiados. Essa é a palavra. Homens privilegiados, principalmente, têm sido os principais arrebatadores dessa sensação de impunidade. Então, o caso Daniel e Robin, para mim, é o que a Carla falou. A partir do momento que eles são públicos, eu não quero aqui também usar a fama para condená-los mais. Nem para dar, nem para que eles sirvam de exemplo, não. Mas eu preciso usar, na exata medida da justiça, a visibilidade deles para informar que se você aí na sua casa, no seu conforto, você está com internet nesse momento, está assistindo aqui um monte de informação, tá de boa? Tá, você cometer isso aqui, você vai para uma cela de 8 metros quadrados. É isso que tem que acontecer e ponto. É assim que a gente freia feminicídio, assim que a gente freia essas violações. Primeiro, com educação e segundo, mostrando qual é o resultado de quem resolve não obedecer à educação que foi dada. Então é muito importante a gente bater nessa tecla de que vítimas... que possam contar mentiras, elas existem? Existem, mas elas não são a maioria. E a gente continuar nisso até para a gente seguir um raciocínio de combate. É muito perigoso. Me permita. Só fazer uma parte para você. Só para não perder o raciocínio. Tá só para não perder o raciocínio, assim. Eu concordo com absolutamente tudo que você disse. Tudo. Eu acho que realmente é um desserviço e que é uma exceção. Só que você vem com uma visão que é uma visão de quem tem acesso a esses dados. Eu venho com uma visão de comunicação. E aí que está o grande problema da história. Então, por exemplo, se você vê um julgamento do Johnny Depp e da Amber Heard, aquilo teve transmissão ao planeta vivo. Terra. Tem uma ao série vivo, na Netflix. Para milhões muito e boa. Milhões de pessoas. Há uma série na Netflix. O caso da Nájila, se eu não me engano, deu picos históricos de audiência para aqueles programas mais das 5, 6 horas da tarde, que acompanharam a chegada do Neymar na delegacia, aquela coisa toda. E aquilo fica, eu me lembro, foram dias, semanas daquilo, de contradições, de idas e vindas. Ou seja, em comunicação existe uma coisa muito que é a relevância do tema por determinado tempo. Mas e aí aquilo eu te devolvo, a relevância aquilo, do tema vem de onde? A relevância do tema vem do que a audiência está querendo do naquele que determinado momento. Esse é o problema. A relevância do tema de você colocar uma mulher como mentirosa é exatamente descredibilizar as demais vítimas. Me permita só um ponto. Ninguém colocou ela como mentirosa. Não, eu estou falando de veicular de uma forma tão forte. Aí eu pergunto, por que que a imprensa deu tanto viés a esses casos e não dão viés aos mesmos outros casos? Porque naturalmente, não dá, o Neymar não dá é alguém muita mais audiência, porque você falar isso ah, é a mulher. Exatamente, porque a gente está dentro de uma sociedade patriarcal que tem muito mais interesse em discursos que protejam homens e que reafirmem esse tipo de cultura. E eu não... Eu falo isso... Eu já vim aqui fazer o podcast com a Faida. E a gente falou... A gente adora homens. Eu não tenho nada contra homens. E eu não tenho nada a ver com... Jamais vou levantar bandeiras aqui de enfrentamentos
com homens e mulheres, pelo contrário, eu sempre falo nas minhas palestras, nas minhas falas, que eu preciso dos homens, eu preciso desse acolhimento, vocês ainda têm mais vozes, então assim, eu preciso que o Vilela fale, eu preciso que você fale, eu preciso que os homens se falem, e por isso que a gente está cobrando aqui, por que a gente tá aqui. O mundo do futebol não falou nada. Por que que a primeira a falar foi uma mulher? É. A Leila. Então, assim, a gente precisa, sim. A gente não vai conseguir ganhar essa luta sozinha. Uma vergonha. Jamais. Né? Uma mulher tem que falar primeiro. Aí, deixa eu só responder ao finalzinho da pergunta dele, que é a questão da lei. Você sabe o que acontece? A lei, ela não diminui a criminalidade. Isso é um falso sentimento. A lei, ela vai punir a criminalidade. Ela não tem esse poder de diminuir a criminalidade. O que diminui a criminalidade é a educação, gente. Exatamente. A lei, assim, você fez algo de errado. Tudo que tem a palavra violência, tem crime envolvido. Tem violência, tem crime. A lei vai entrar lá porque um direito foi violado. Sim. Então você será punido. A lei não diminui a violência. Ela não tem. O que vai diminuir a violência contra a mulher é a educação. Não existe outra forma. Eu queria só contar um fato aqui que é muito interessante em relação até à imprensa, puxando o gancho do Paulo. Quando a gente fez o caso da Suzane von Richthofen, na época, a TV Globo, o pessoal do Fantástico, fez umas imagens dela dentro da penitenciária, que eram imagens sem ela saber, foram imagens que não foram concedidas. E aquilo deu uma puta confusão, imbróglio, misturou todo mundo, porque a gente estava fazendo documentário na época, e o advogado dela pediu, né, entrou com uma liminar para que os programas fossem suspendidos, e a gente explicou que a gente não tinha nenhuma imagem que tivesse sido capturada de forma ilegal ou sem anuência dela, que todas as imagens faziam parte do processo. Aquele juiz escreveu uma carta que é assim, um dia eu trago aqui para o Vilela e a gente lê. Olha que eu aplaudi de pé, aquele juiz escreve o seguinte pro advogado da Suzane. Não, a vida dela após o julgamento é privada. O crime que ela cometeu, não. O crime que ela cometeu é grave demais. E esse crime vai precisar ser ouvido por muito e muito tempo, para que as pessoas entendam o sofrimento que ela fez, não só a família dela passar, mas a sociedade inteira. Porque assim, a gente como imprensa, Luana, a gente sempre diz que a primeira resposta é para a família da vítima, é para a vítima, mas a segunda resposta é para a sociedade. A sociedade quer entender, mas por que isso está acontecendo? Por que um jogador de futebol que saiu do nada e tudo que ele conquistou a duras penas e pelo talento profissional dele, porque a gente não está discutindo isso aqui, ganhou rios de dinheiro, faz o que ele está fazendo. Aí a gente volta, aquela coisa, não tem nada a ver com dinheiro, não tem nada a ver de onde ele veio, ele não é um monstro, ele é um ser humano perverso. Ele é perverso. E é uma questão, é uma luta de poder. Eu tenho poder sobre Carla, você. Eu acho importante isso que a delegada falou, porque eu acho que a gente vive numa nova era, né? É uma nova era. Porque, sendo muito sincero aqui com vocês, vocês acham que isso não acontecia no passado, no futebol brasileiro? Oh, sim. É que alguém ficava, realmente é inocente ao ponto de achar que o futebol brasileiro não teve nenhum outro caso parecido? Só é no óbvio. Futebol? E assim, não, mas vamos olhar para o futebol brasileiro. Realmente, acho, existe uma cultura que foi criada dentro do futebol brasileiro que é misturada com a questão penal brasileira, que é misturada com isso que a delegada falou, que é muito clara. Só que vamos tentar olhar por um aspecto um pouco mais positivo. É muito difícil ver algo positivo, mas vamos tentar. Se nós fizermos uma comparação do passado com agora, pelo menos nós estamos tendo mais luz. Sim. Pelo menos nós estamos tendo mais visibilidade. Pelo menos o Robinho, até agora, né? Eu não gosto nunca de ter certeza em relação a isso, mas enfim, até o momento vai passar a Páscoa na cadeia. Não se sabe um pouco mais pra frente, né? Mas enfim, até o momento os caras estão sendo expostos. E que bom! E assim, acho que eu não sei se foi a Carla que falou assim, a Leila do Palmeiras fez um discurso absolutamente impecável. Vamos. Eu não sei se a gente tem esse discurso. É impecável o discurso dela. Pode soltar.
Guilherme, antes de começar a falar nesse caso específico, é muito importante eu reafirmar a minha honra, a minha satisfação de estar aqui, não é, como chefe de delegação da seleção brasileira, primeira mulher, não é, na história da seleção. E nesse templo do futebol aqui em Wembley, e depois lá em Madrid, no Santiago Bernabéu, então eu estou muito feliz. Eu tenho certeza que é uma inspiração muito grande para muitas mulheres, muitas meninas. Então eu tenho uma responsabilidade muito grande por ser mulher, por ser pioneira em vários aspectos, inclusive ser a primeira presidente de futebol mulher do Palmeiras, a única na Série A e Série B hoje mulher presidente de clube. Então eu tenho que me posicionar em determinados assuntos, sabe? Ainda mais esses que se referem ao nosso gênero, a nós, as mulheres. Então eu fui perguntada sobre o caso desses dois atletas, não é, em específico sobre o caso do Daniel Alves, e eu repito que eu acho que é um absurdo, não é, você cometer um crime, ser condenado, que não estamos falando sobre um processo, estamos falando sobre uma condenação. E eu não acredito que você combata a criminalidade sem a punição, e punição severa. Principalmente, aliás, todos os crimes têm que ser punidos de uma forma severa, mas principalmente contra as mulheres, que nós sofremos desde que nós nascemos. Preconceito, falta de oportunidade, todo tipo de discriminação. Eu sinto comigo, não é, nesse ambiente tão machista que é no futebol, determinadas condutas de dirigentes, homens, que se é uma mulher, não é, que age daquela forma, você é vista de uma outra forma, sabe? Então a gente tem que rever isso. Eu acho que qualquer tipo de crime tem que ser punido de uma forma severa. E nesse caso do Daniel Alves, volto a repetir, é um tapa na cara de todas nós mulheres, se realmente acontecer isso que estão noticiando, que eu não conheço o processo, tá? Uhum. Eu não sei se realmente, pagando um valor, sim, ele vai ficar livre. Isso é um absurdo, isso é um passaporte para que, olha, você pode cometer o crime, paga que você é solto. Isso não pode acontecer. Mas não adianta eu falar só. Todas nós temos que falar. Então eu peço para todas as mulheres, vocês da imprensa também, que vocês também têm responsabilidade, que a voz da gente é através de vocês. Eu não posso falar sozinha, eu não vou conseguir solucionar o problema da violência contra a mulher sozinha. Eu preciso de todos vocês. A sua presença aqui é um exemplo do quanto, justamente nesse momento, numa semana em que esse assunto foi tão importante para a nossa sociedade e para o nosso futebol, ter você aqui chefiando, sim, a delegação da Seleção Brasileira é um exemplo da importância de termos mulheres em posições como essa, para que essa voz... Sim, mas Guilherme, eu falo... Importante para caramba, né, ela falar, principalmente... Pelo bastante, silêncio, né? De quem deveria ter falado. Deveria ter falado desde o começo. A gente conversava. O próprio treinador também não quis se comprometer muito, deu uma Ele falou: se ele fez, tem que. Se ele fez, a sentença já transitou em julgado, já chegou aqui. Ele fez, gente, ele vamos aceitar, fez, tá feito. Fez, ponto. E assim, é o que eu falava com a cara. Outro dia a gente viu toda a sociedade brasileira de esportes, etc. e tal, se mobilizando justo e de forma justa contra os episódios de racismo né, que aconteceram do Vini Júnior. E eu não vi nem metade se mobilizando pra. Eu não tô falando que é pro cara ir lá e meter o pau e não sei o quê. Vai pro politicamente correto, no mínimo. Nossa, ó, nós, a seleção brasileira, não compactuamos com isso. Por quê, gente? A gente tá falando de dois jogadores que são expressão de um futebol nacional. Será que a CBF não entende que o futebol brasileiro agora está manchado com essas imagens, que ele precisa se manifestar, pelo menos dizendo, né, vamos para o politicamente correto. Olha, não expressa a vontade, a realidade, nós somos completamente contra, e que deverão responder pelos crimes, etc. e tal. Fazer aí medidas realmente de apoio, de proteção à mulher. Olha, pelo amor de Deus, vocês aí de time de futebol, para de botar o ingresso de graça no mês de março para mulher, achando que é isso que a gente precisa. O delegado, né? Assim, eu queria... É porque eu gosto muito de futebol. Desculpa. Eu queria só externar... É para me chamar só de Luana. Eu queria externar só uma,
uma vergonha alheia que me dá, assim, o Vilela, com alguns homens, de verdade, assim, que eu vejo que conseguem enviar público dizendo que há necessidade de se ter os direitos dos homens, né? Ah, eu não sei se vocês já viram isso, mas assim, já. Como homem falando, me dá uma vergonha de ver um homem saindo em público dizendo, e o direito dos homens, rapaz, te cria, irmão, cria vergonha na cara, como é que você pode sair publicamente defendendo o direito de homem com uma absoluta desigualdade que vem de anos e anos entre homens e mulheres, e aqui eu tô tentando de todas as formas tentar mostrar que é possível a gente tentar entrar numa posição que seja equilibrada, vendo que existem inconsistências por muitas vezes em lados diferentes, mas ser tosco a ponto de chegar e dizer que homem também precisa ter o direito preservado, assim, é de uma ignorância você chegar a público e falar uma coisa dessa. E o que mais me preocupa, e aí eu vou entrar na coisa do desserviço, Luana, porque eu falei da questão, por exemplo, de Nájilas e tal, mas existem movimentos, e eu vejo movimentos até que tem um relativo engajamento de homens na internet fazendo isso, né? Movimento Red Pill. É. Machosfera. Mas eu vi que aquele ex-marido daquela apresentadora. Não é possível, assim. Como homem, me dá vergonha alheia de ver um negócio desse. O caso desse. Do Alexandre, né? Que eu vi que ele criou um Instagram sobre o masculinicídio. Não, teve. Gente, teve. Tem um documentário para descredibilizar o caso Maria da Penha. Não dá. É de uma vergonha. Aquilo é de uma vergonha. E você sabe por que eles queriam isso? É assim, é muito sutil. E eu fui estudar isso muito, sabe, Paulo? Sabe, Vilela e Luana? Porque quando você descredibiliza o caso Maria da Penha, você descredibiliza a lei. É óbvio. Mas claro. É isso que eles querem. E aí tinha um negócio meio estranho para votar uma lei. Marco Antônio, é isso? Que seria a lei do coitado do marido da Maria da Penha, que é vítima daquela mulher, aquela mulher horrorosa. Gente, aquela mulher tomou um tiro dormindo. Não, dormindo. E assim, eu peguei uma perita de balística, ela me explicou, é uma bala que é para matar pássaros. Então ela tem vários balins, que você atira, sai um monte de balinha, sabe, Lona? O que acontece? O cara é ruim de mira, porque ele queria matá-la, só que ele erra e pega daqui. A mulher ficou tetraplégica durante muito tempo e depois ela volta a ter os movimentos de cima. E aí fazem um documentário para dizer que aquele homem foi vítima de uma grande armação, que aquela mulher era horrorosa. Sabe o que é o melhor? Não, se eu contasse, porque isso é muito bom, é o momento descontração. Sabe o que era o produto do roubo? Porque ele disse que eram ladrões muito perigosos, que a polícia temia. A polícia temia muito esses ladrões, que ele dá uns nomes, né? Francisco, Maria e João, sabe assim? Sim. Qual era o produto do roubo? Tinham as joias da Maria da Penha. Você não leu o processo, nem você. O produto do roubo era uma enciclopédia da Barça, garrafas de bebida, de uísque. É. E uma máquina de escrever. Claro. Gente, é batom na cueca. E as joias? Não, ficaram lá. Então, esse era o produto do roubo, que estava dentro do porta-mala do carro dele. Ou seja, tu fala sobre ele. E aí o que acontece? Tem homens que... Esses homens me dão vergonha. Não, é vergonha alheia. Não, esses homens me dão vergonha. Eu discuti até com meu namorado. Eu estava discutindo com ele. Que ele... A gente conversava. Tá, vamos supor... Que seja mentira. E aí? Você acha então que o certo é revogar a lei, Maria da Penha? Vamos supor. Tá. Qual que é o parâmetro? No que a gente quer chegar aqui? Então você acha que a lei Maria da Penha tem que parar de existir? É isso? Você discorda de uma lei que protege? Não, não discordo. No fundo, estão discordando, estão descredibilizando essa lei. Até porque essa ler Marco Antônio aí, a ideia dela é descredibilizar. Não, é sendo que uma mulher que sofre uma lesão corporal leve na Maria da Penha, ela vai receber. O autor, que pode ser homem ou mulher, é muito importante frisar isso, que a Maria da Penha não é uma lei de punir homem, mas de proteger a mulher. Ela vai receber uma pena de até 4 anos. Enquanto uma pessoa que denunciar caluniosamente um homem já tem um crime lá com pena de 8 anos. É maior. Nossa.
que é a denunciação caluniosa. Então, assim, do que as pessoas elas precisam? Eu acho que você tem que consumir conteúdo de todos os lados. Não seja engessado, não seja da sua bolha. Mas pelo menos, abra. Quando eu vi aquele documentário, eu falei assim, cara, mas deixa eu ver aqui quem tá aqui. Mas não chamaram nenhum perito, não chamaram nada. Ninguém que tava no processo. Aí eu falei assim, será que alguém consegue esse processo pra mim? Tem 756 páginas o processo. Aí eu consegui. E aí eu fui ler o processo, assim. E não só episódio de violência com a Maria da Penha. Ele tinha episódio de violência com a filha. A filha fazia xixi na cama, ele deixava ela sem beber água desde as 18 horas. Ele era muito ruim. Ele era muito ruim. E algo que era coadunado entre todas as empregadas, todas as pessoas testemunharam contra ele. Mas aí o Alecrim Dourado, que nasceu no mato, de repente... Gente, e mais uma vez, eu não estou falando que não possa acontecer de uma mulher ou de qualquer outra vítima contar uma história, manipular uma história. Eu não estou dizendo que isso não acontece. Eu estou dizendo que antes da gente brigar pelos 2%, que a gente brigue pelos 98%. Não, ó, eu vou falar uma coisa aqui pra vocês. Sabe quantos casos eu já fiz na investigação criminal? Chuta um número aí. 1000. Não chegou a tanto, tá? Mas a gente já fez quase 600 casos. Nossa. Desses 600 casos, sabe quantos são de mulheres ou que agrediram homens ou que mataram homens? A gente tem aqui quase 600 e a gente não chega a 40. Essa é uma realidade. Eu falo como homem aqui. E a gente mostra os dois lados. A gente mostra também a mulher que foi lá e que, sabe, planejou, arquitetou a morte do marido. A Matsunaga ficou famosa, né? Ah, tem várias. Tem a mulher do Tony Flor, que ela ainda criou a passeata, né? Tinha camiseta lá em Mato Grosso, fazendo... Temos que descobrir quem matou o meu marido. Foi ela mesma. Tem o caso da Viúva Negra. Tem vários casos. Mas quando você vai pegar o de mulher, é muito triste, gente. E sabe o que acontece? E esse raciocínio, ele descarta o passado, né? Completamente, né? Ele descarta o passado. Exatamente. Então, assim, como a gente falava, mais uma vez, cobrar posicionamentos dos homens. A gente gostaria que os homens tivessem a mesma energia que tem para dar voz, visibilidade, repostar, compartilhar, curtir casos de Nájelas e de cá, para esses casos. Ana, no caso da Ana Hickman, por exemplo, me enche um saco, 80% é mulher, para eu escutar o outro lado. Mas é uma frase maravilhosa, porque aquela famosa frase que o sonho do oprimido é ser opressor. Mulheres conseguem se você botar numa régua, é muito mais fácil uma mulher ser opressora de um homem ou de outra mulher? Ah, tá. De outra mulher. Então, o sonho do oprimido é ser opressor. E assim, é aquela outra frase clara de que as pessoas que estão no poder manipulando, etc e tal, só conseguem fazer essa manipulação de poder com a ajuda dos subalternos. Eles nunca chegariam lá sem a ajuda dos pequenos. Mas esse exemplo da Ana Hickman é interessante porque ela é famosa, mais famosa que ele. Famosa. Ela construiu carreira e ele tem um caso de violência. Mas eu falei isso aqui, que o logo... Na polícia, já sofri machismo? Já. Mulheres. É. De mulheres. A maioria. Tem muita mulher machista. Mas no caso dela... No caso dela, primeiro, é o fetiche que a sociedade tem de que a mulher que foi vítima de violência tem que ficar num eterno sofrimento. Ah, por que ela não falou antes? Parecia que o casal era perfeito e agora tudo... Né? E aí, de repente, parece que tudo, até quem acreditava nela, parou de acreditar porque ela iniciou um relacionamento. Exato. Mas sabe o que eu acho, Vilela? Traz ele, deixa ele falar. Não, mas, ó, posso falar uma coisa pra você? Nossa, eu não consigo ver o cara no... O que acontece? Que ele fez com o filho, falando, filho, que... Olha, meu marido fala uma coisa que é ótima. Não, mas escuta, ó. Tô brincando. Você cantou ruim, você pede bis, ele mesmo vai se enrolar. Será? Ele tem que dar pau. Mas que chorar, lágrimas crocodilo. Não, mas sabe o que acontece? Porque quando ele fica aquela dúvida. E assim, quando uma coisa é transparente, eu acho o seguinte,
eu não consigo vê-lo como vítima. Também não. Né? A gente teve... Eu fiz um caso daquela Paty Pontes, que foi casada com um jogador. Gente, o cara, ele deslocou a mandíbula da mulher, assim, batendo nela. Ela tem filhos especiais. O que esse homem fez de horror com essa mulher? Mas ele muito indignado, porque você só ouviu o lado dela, porque você não sei o que ela... Eu falei, tá bom, senta aí, vamos ouvir o teu lado também. Vou te dar teu direito à resposta. Nada do que ele falou... Eu acho que piorou a situação dele. Não, se ele trouxesse alguma coisa, algum piorou, fato que... Piorou, porque aí... Fala, não, vamos escutar o lado, mas até agora eu só vi... Ele falava, apontava que ela estava falando a verdade. Porque sabe o que acontece, Vilela? Vamos pegar o caso do Daniel Alves? Sim. Ó, a vítima, do começo ao fim, ela contou a mesma versão. 10 vezes, 200 vezes ela contou a mesma versão. Daniel Alves contou 200 versões. A mora era isso, depois era aquilo, depois aconteceu aqui, isso, aconteceu Ana quê. Paula Rossi, Vilela, pelo amor de Deus, cara. Tem que trazer... Assim, mulher achando um absurdo, defendendo o Alexandre, entendeu? Aí traz, ele vai contar mais uma versão, porque então, assim, a mentira não fixa. Eu acho assim, que eu, se eu fosse o advogado dele, não deixava. Porque cada vez que ele vem, ele comete uma nova violência contra a Ana. Sabe? Mas aí ele quer vir, assim, né? Não, eu só tô deixando filho, muito falando, claro. É verdade, filho, e o papai não fez... É, o papai não fez... Exatamente, sabe, então assim... Nojenta. Nojenta, eu acho eu que... Eu tenho filho, e vi lá, me deu um negócio, envolver criança, mas cara. É proposital, né? É estratégico. É burro, eu acho. Grava, né? É tipo, de novo, é batom na cueca. Olha, pera aí que eu vou fazer um videozinho aqui, tudo... Filhinho, não é... Aí a criança, ela repete... Sabe, é você usar a criança, isso é tão baixo. Agora, uma dúvida aqui, Luana. Você acha que deveria ter algum tipo de punição maior para as mulheres que mentem? Mas é o que eu tô falando. A gente já tem uma pena bem alta. Você acha que já é alta? 8 anos, gente. É altíssima. A ação penal pública é incondicionada. É uma pena maior do que você lesionar alguém. E eu não tô falando que você tem que ser condenada. Uhum. Basta você dar início a qualquer procedimento de investigação denunciando caluniosamente alguém. Então, assim, a gente não precisa. Não necessita. Agora, a gente precisa ponderar exatamente outros aspectos. Por exemplo, que a gente começou falando sobre a gente ter um rol de crimes inafiançáveis... que na prática só vai desconsiderar a fiança enquanto a liberdade continua a existir. Qual que é o papel de uma fiança? Qual que é o papel de dinheiro dentro de um processo? E a gente cita, eu falava com a Carla, sobre os juristas espanhóis falando sobre o caso do Daniel Alves, um chegou a dizer, se a gente sai do nosso Código Penal espanhol antigo, que um senhor feudal, que um cavalheiro, podia pagar pela sua inocência, a gente entra agora no novo aspecto de que um homem do terceiro milênio ele possa pagar por uma atenuante, que foi o que aconteceu no caso do Daniel Alves. Então, só para contrastar, Robinho está condenado sem nenhum direito a recurso. Daniel Alves teve uma sentença, então ainda cabe recurso. Houve recurso tanto da defesa quanto da acusação, tá? Então, assim, são dois momentos diferentes. Robinho, o caso é de 2013. Daniel Alves foi 30 de dezembro de 2022. Bem mais recente. Bem mais recente. O caso do Robinho, ele já esgotou todas as esferas de defesa. E é muito importante, eu vou bater nessa tecla, para que a gente não fique aqui dizendo que estamos culpabilizando demais somente o cara por ser famoso, que a Itália também pediu a execução de pena do... que estava com o Robinho. A Ricardo Falco. De um dos colegas que estavam junto. E que quatro que estavam lá estão aqui até hoje impunes, porque a Itália não conseguiu notificá-los do processo. Nossa. Então eles aqui, ó. Você tem o nome? Tem, vamos falar o nome das belezinhas. Vamos deixar eles famosos também. Olha, eles vão ficar tudo famosinho, vamos lá. Olha que fofo. Rudinei Gomes... Cleiton Santos, chamado de Cleitinho por Robinho. Alexandro da Silva, conhecido como Alex Ibita. E Fábio Galã. Esse último aqui ainda disse o seguinte: eu brochei, tu brochou.
em diálogo gravado com o Robinho. Esses quatro estão no Brasil. O advogado de defesa da vítima, que é o doutor Jacopo, ele, né, ele separou o processo porque esses réus aqui, né, essas pessoas não conseguiram ser encontradas na Itália. Se você não é encontrado, você não consegue começar um processo. Essas pessoas estão no Brasil. Então, não, mas não significa, porque vale lembrar que a gente está ainda no prazo de prescrição desse crime. Sim. Eu não sei como é que eles vão fazer. Gente, é chocante. Foram 6 brasileiros. É. Tá? 6 brasileiros. Num estupro coletivo. Desculpa de usar não, a palavra de estômago. Novo. De uma estrangeira áudios, em outro país, no dia do aniversário dela. E a gente consegue a condenação de 2. É. Ou seja, não é um problema que acontece só no Brasil. É mundial. E assim, imagina pra essa vítima. Poxa, foram 6. Eu consegui a condenação de 2. Ou seja, 4. E aí? O que a gente vai fazer? Vamos escutar os áudios? Vamos. A gente fez um compilado aí da, do Rango. Play, o áudio do Rango. Tô rangando. Consegue? Vamos lá. O cara chamou o Jairo lá pra depor por causa do bagulho da mina, que 8 caras comeram a mina, o Jairo desesperado. Por isso que eu tô rindo, eu não tô nem aí. A mina tava extremamente embriagada, não tá nem quem eu sou. Mesmo se eles me chamarem pra alguma coisa, não tem problema nenhum. Vou lá, vou falar. Primeiro, o bagulho faz há 1 ano. Segundo, não tô querendo essa menina. Fala que amiguinho, vou ser sincero, alguém gozou dentro, a minha tá grávida. Eu tô com medo de se não sair na imprensa, tá ótimo, tá ligado? Amigos de Robinho pega a mina força na Itália, só que fase. Quem tocou nela tá lá no Brasil, vai atrás do pessoal que tava no Brasil. Vai lá no Brasil. Pau no cu dos que comeram a mina, que se foda, você não comeu, eu não comi, pau no cu dos caras. Que eu transei, a possibilidade é 0. Isso aí não vai dar em porra nenhuma. Fala a verdade, entrega na mão de Deus. Porque, porra nenhuma. Mas peraí, eu vi que você pôs o pau na boca dela. Isso aí não é transar. Isso aí não é transar. Comi a mina, ela fez pedrão e depois saí fora. Os caras continuaram lá. A câmera não ia filmar eu comendo a mina, mas a mina chupou meu pau nem o teu. Porque senão eu fudei todo mundo. Que a mina chupou o teu, chupou o meu. Na moral, mano, isso aqui, ó. Robinho comendo ela fazendo respeito pro Alex é verdade, mano. Como que a mina louca lembra desse bagulho, mano? Ela é idiota. A minha segurança. Aí tu vai dar um soco na cara dela. A segurança. Aí tu vai dar um murro, ela vai falar, pô, o que eu fiz contigo? Eu fiz alguma coisa. Tudo negócio. Ufa, né? Aí é uma pergunta boa aqui. O que você acha disso, hein, Paulo? Desses homens? Que vergonha. Acho que, Carla. É aquela sensação mesmo de que nada vai acontecer e posso tudo. Eu acho vou que dar um soco na cara dela. Os caras fizeram numa época. Um deles, fala. Os caras fizeram isso daí numa época, como a Luana bem disse, foi o que? 2011, né? Em 2013. Que, 2013. Em que eu acho que os caras deviam fazer muito isso e sabiam que iam ficar impunes, entendeu? Sabiam que iam ficar impunes. Então é uma coisa muito da certeza. E essa entrevista que os agentes penitenciários deram para a Folha de São Paulo, de que o Robinho tá leve e tal, mostra muito isso, que ele ainda acha que o negócio vai morrer. Vai morrer. Então eles contam com isso, né? O Daniel Alves, vocês falaram aqui, o cara fez um churrasco. Vocês estão brincando. É um tapa na cara. É um tapa na cara. Um churrasco. O cara saiu da cadeia. E assim, quando ele sai da cadeia, me chamou a atenção, a gente deu ao vivo isso. Não sei se vocês chegaram a ver, não sei nem se tem essa imagem do Daniel Alves saindo da cadeia. Ele tá com a cabeça empinada. Cara, tem essa imagem? É uma tranquilidade ao sair da cadeia, um nariz lá em cima, andando numa boa, como se nada tivesse acontecido, assim, uma tranquilidade, e é essa tranquilidade que vem dessa cultura, dessa coisa entranhada que, porra, eu vou fazer e vou sair ileso. Ah, talvez eu pegue um negocinho aqui ali, mas o povo esquece, essa coisa do povo esquece também, isso aí daqui a 2 meses ninguém vai mais lembrar. Esquece não, vai tudo virar. E eu acho que a nossa episódio. Responsabilidade não deixar isso... Eu acho que é isso, a nossa responsabilidade, eu queria muito bater nessa tecla, assim, a imprensa teve um papel fundamental. Nesse nossa, caso. Fez um ótimo fundamental papel. Nesse caso. Fez um ótimo papel de dar luz, de botar pressão, de botar os caras contra a parede, de pedir questionamento, de colocar o assunto em pauta e tal. E eu acho que a nossa missão como comunicadores é muito isso. Porque óbvio que esses casos, infelizmente, ainda vão acontecer.
E se acontecerem, a gente tem que dar luz a eles. A gente tem que botar o holofote em cima. E, assim, da nossa parte, a gente pode botar o holofote. Mas, se vou ser muito sincero com vocês, não vai adiantar nada colocar o holofote se daqui a 2-3 meses o Robinho estiver em casa tranquilo fazendo um churrasco. É, não, vai isso, passar uma mensagem. Não, isso é uma mensagem muito ruim. É bem complicado. Assim, vamos entrar na parte técnica da coisa, né? Tem áudio, isso é só vídeo? Só olha ele tomando, saindo, mano, ó. Esse momento que eu falei, a gente deu ao vivo essa imagem. Dá uma olhada na olhando, mascando, não sei, um chiclete. Tá se sentindo, né? Uma boa, ó. Uma boa, sossegado. Mas sabe, sossegado. Antes até da Luana explicar, vamos dar uma má notícia para criminoso. Eu adoro dar má notícia para criminoso. Principalmente esses que cometem crime de violação da dignidade sexual. Eles não são bem aceitos numa penitenciária. É? Não são. Eu vou te dizer... Dizem isso, que a vida deles vai ser um inferno. Muitos, pelo fato de ser famoso? Muitos deles precisam ir para uma ala que se chama ala de seguro. Sabe por quê, gente? Lá na penitenciária, a galera que aceita é ladrão, traficante. Essa é a galerinha que eles gostam. Agora, estuprador, desculpa, falei a palavra, isso não é bem aceito. Sabe por quê? Até o criminoso tem mãe, tem filha, tem tia, tem irmã. E é isso. Você não vai fazer, você não vai, sabe, fazer esse crime e achar que você vai ficar bem aqui com a gente. Essas pessoas sofrem muito, muito na penitenciária. Muito. Eles são um problema. Eles precisam ser apartados, porque se eles são colocados no convívio com os outros, aí a gente vai descobrir quem é rango de quem. Agora, esse caso, Luana, você pode até explicar um pouco melhor pra gente, né? Do Robinho, foi algo inédito no Brasil, né? Por conta dessa questão constitucional. Então, né? Na verdade, a gente precisa fazer um paralelo sobre isso. O brasileiro, ele tem uma garantia que ele nunca vai ser extraditado. Então, eu vou proteger o brasileiro nato, tá? Tá na Constituição. Isso, tá na Constituição. Isso vem desde a época dos tratados internacionais, em Segunda Guerra, em que eu não ia entregar um nacional nas mãos de talvez um outro país, um inimigo, etc e tal. Então, eu te garanto aqui a sua proteção como brasileiro nato. Só que acontece, o fato de eu lhe garantir essa condição, ele não pode permitir a impunidade. E isso passou-se a ficar mais claro a partir do momento em que o Brasil, como Estado, e o seu representante, os presidentes, foram, ao longo dos anos, assinando tratados e tratados internacionais de cooperação internacional, de ajuda, de combate a crimes X, Y, Z. Então, eu vou lá na Itália, imagina que o Vilela é a Itália. Oi, Vilela, deixa eu falar. Realmente, hoje o mundo anda muito assim, né? Você comete um crime aqui, pega um avião, já tá no outro. Vamos fazer aqui um acordo aos dois, para que a gente não, né, possa os dois juntos não punir. E o Brasil e a Itália, ele tinha um tratado de cooperação desde 1989, tá? A gente tem esse tratado Brasil e Itália. A gente foi tendo outros tratados posteriores, como o do Japão, como outros tratados, que eles vinham muito mais atualizados, vamos dizer assim. Já falando que se tratava de uma matéria processual, já falando da transferência de execução da pena, mas o do Brasil, com a Itália, não tocava nesses pontos sensíveis. E aí que gerava esse ineditismo. O que será que a gente vai fazer diante de um tratado que não foi tão específico como os outros tratados com os outros países? E aí se usa uma lei brasileira, que é a lei de migração. E aí às vezes você fala assim, mas uma lei de migração para o Robinho não é migrante, ele é brasileiro nato. Mas é porque às vezes as leis têm nomes que não condizem com o que elas tratam. Lá, afinal de contas, se um brasileiro nato nunca vai ser extraditado, eu não teria por que falar de transferência de execução de pena. Afinal de contas, se eu quisesse executar a pena de um brasileiro que não é nato, eu pedia a extradição dele. Então, a lei de imigração não trata só de imigração, ela trata de cooperação internacional. E os artigos 100, 101, 102 falam exatamente isso. Porque existem duas coisas. Vamos supor que um brasileiro comete um crime fora. Três formas dele ser punido. A primeira forma, ele se render para o país, vou lá, me entrego. A segunda forma,
ele ir para um país vizinho passear e ser extraditado, porque o país vizinho pode extraditá-lo, já que ele não vai ser nato naquele país. E a última forma seria a transferência de execução da pena ou a transferência de processo penal. O problema da transferência de processo penal seria que eu teria que começar do zero. Eu pegar o caso Robin e julgar, processar e julgá-lo aqui do zero. Só que aqui eu feriria um princípio básico, que é o ne bis in idem. Você não pode ser punido duas vezes pelo mesmo fato. Então, eu não poderia começar do zero no caso Robin. Muita gente está achando, e até ele usou esse argumento com a STF, falando que ele teria que esgotar as vias recursais para ser preso, porque já havia entendimento do STF de que você só pode começar a execução da pena se houver o trânsito em julgado, que não existe execução provisória de pena. Só que aqui a gente não está falando de esperar o trânsito em julgado, porque já existiu o trânsito em julgado. Foi lá na Itália. A gente só recebeu a condenação, 9 anos. O que, que o Brasil tem que olhar? Se o crime é crime aqui, é crime lá. É. Por exemplo, lança perfume não é crime na Argentina. É. Então, não vai rolar. Agora, lá e cá, era o mesmo crime. Então, a gente tem dupla tipicidade. Então, eu consigo fazer o quê? Transferir a execução da pena. Nunca o processo penal. Nunca vai começar do zero. Então, eu vou pegar a execução da pena. 9 anos. E agora? Toma aqui, ó. É para você executar. E aí, o que o STJ discutiu mais ali, foram 2 votos vencidos, o resto da discussão, que levou algumas horas, era como que ia tratar essa execução penal, quem que ia ser o juízo da vara de execução penal, escolheu ali de Tremembé, que é próximo São da casa Paulo. Dele, porque todo preso, ele tem a opção, né, o direito de cumprir próximo à sua casa, salvo se você estiver num presídio de segurança máxima, né, que a gente só tem 3 no país. E que uns fica fugindo ainda desse A sorte dele é que não é um presídio que não tem facção. É, exatamente. E aí vai se aplicar, aí que tá, vão se aplicar as regras de execução de processo penal do Brasil. E aí a gente tem um imbróglio. Qual é o problema? Jurídico. Jurídico. Na época em que ele cometeu o crime, a progressão de regime para um crime hediondo desse, era de 2/3. Atualmente, a lei mudou. Sim. Ela aumentou. Pacote anticrime. É, então, é 40%. Exatamente. Só que, em tese, vai valer a lei mais benéfica para ele, que é a dos 2/3. Por isso que a gente já se discute, né, que ele vai progredir de regime com 3 anos e meio. Sim, mas ele não pode cometer nenhuma falta durante todo Exatamente. Esse... Isso é uma coisa que é importante a gente ressaltar para as pessoas, isso. Que é uma dúvida que fica, depois ele não vai cumprir a pena, desde que ele não cometa nenhuma falta grave. Cometeu, zera, volta de novo. Entendi. É o problema, vamos pegar aí um caso bem famoso, que todo mundo conhece, o Marcola. Olha aí, ele não consegue sair. Porque sempre quando ele está no bico de conseguir a progressão, ele cometeu uma falta grave. Então, assim, se ele... Se não, o e ele preso... nunca vai sair, porque a reforma do pacote anticrime diz que se o condenado em organização criminosa tiver suspeita que ele continua na organização criminosa... Ele vai continuar. Ele perde todos os benefícios. Todos. Todos. Não. Eu achei até engraçado essa discussão. Vamos tirar a saída temporária. Porque eles não têm... Eles não têm direito. É um grão a saída temporária. Exatamente. É um grão. Não, pra eles não tem. E, de novo, se cometer falta grave, é zerado, ele perde o direito à progressão de regime. Exatamente. A progressão de regime, ela vai encontrar vários requisitos. A Suzane, ela não progredia, mesmo cumprindo o prazo da pena. Porque ela esbarrava no exame criminológico. Lógico, é. Agora, vocês falam muito difícil, juridiquês. Eu não entendi bulhufas, assim, dos processos. O que você não entendeu? Tal. Não, eu quero... Eu é quero... bom você perguntar. Não, eu às vezes eu acho que tá sendo fácil, assim. E não tá. E eu quero muito, assim... Eu acho que nesse tema, entre homens e mulheres, a gente tem que buscar construir muito mais do que dividir. Verdade, Paulo. Então, pensando em construção aqui, e sendo muito honesto com vocês, como é que nós, homens, podemos, de alguma forma, ajudar
as mulheres que foram vítimas de algum tipo de violência, assim, que tipo de comportamento deve ser o cara nosso, que tá em casa, assim, pra, porra, todos os homens que estão nos assistindo aqui agora, porque a gente às vezes é colocado por algumas, e eu não vou generalizar de maneira nenhuma, mas como os vilões, e nós não somos, os homens não são vilões, existem péssimos homens, gente ruim, que dá nojo, como por exemplo esse cara da Ana Hickman. Eu tenho nojo, assim como o Vilela tem nojo desse cara. Eu tenho nojo desse cara. Mas, pô, esse cara não me representa. Sim, então, que assim, bom. O que que a gente pode fazer que hoje, por exemplo, os homens não fazem? Que a gente poderia evoluir de alguma forma? Quais tipos de comportamentos vocês acham que poderiam ser evitados? Eu acho que nós precisamos, os homens precisam trazer esse assunto para dentro de casa. Sabe, para a mesa da família? Porque é um assunto tabu. Então, assim, não vamos falar. Não, a gente precisa discutir. Eu estava até conversando com a Luana, né? Quando a gente está aqui no canal do Vilela, que está no YouTube. Dependendo da palavra que a gente fale, ai, o vídeo vai ficar amarelo, vai ser bloqueado, perdeu o engajamento. Gente, isso é um absurdo. Nós não estamos fazendo uma apologia a esse tipo de crime. Nós estamos discutindo, né, de maneira profissional, clara, trazendo argumentos científicos, inclusive para que a gente possa combater este crime. Mas se a gente fica jogando sempre para debaixo do tapete, a gente não vai resolver o problema. Então, sabe que nem quando a gente fala da morte, né? Ai, todo mundo, não, mas falar da morte é um tabu. Não, mas se é uma certeza que nós temos, é que um dia todos nós vamos morrer. Então a gente precisa trazer esses assuntos, inclusive para que a gente possa, sabe, fala, olha, o que está certo, o que está errado, o que te incomoda. Mas a mesma coisa quando a gente trata de violência, principalmente de violência de gênero, violência contra a mulher, é sentar e discutir. Porque quando a gente está discutindo, a gente começa a ouvir o outro. E o nosso, a gente tem uma boca e dois ouvidos, né? Então, quando a gente tem essa capacidade de ter essa audição bastante ativa, né, entender a dor do outro, entender a dor de uma mulher, trazer aquilo para dentro de casa, conversar com o seu filho, inclusive, sabe, Paulo e Vilela, são pequenas coisas. Outro dia eu estava conversando com uma tia minha, e ela fala, não, minha filha, eu não sou machista, e nada disso. A minha prima falava assim, ah, mãe, mas por favor, quando nós éramos menores, era assim, fulana, vai lá arrumar seu quarto, que eu vou arrumar o quarto do seu irmão. Mas por que que ela tem que arrumar o quarto dela e a mãe vai arrumar o quarto do filho? Entende? Mas é inconsciente. É. Não, os dois precisam arrumar o quarto, porque são seres, vão crescer, né? Precisam ter essa habilidade de organização para poder serem, né, humanos, vamos dizer, né, independentes, livres. Mas, Carla, veja, alguns estereótipos, talvez até de masculinidade, eles precisam ser levados em consideração no que se refere à intenção da pessoa. Porque às vezes a pessoa não tem nenhum tipo de intenção, não sabe, e por desconhecimento, de alguma forma ela está pecando. Então, quando eu faço a pergunta para vocês em relação a essa coisa da construção, é muito nesse sentido. A gente tem que propagar conhecimento para as pessoas. Exatamente. O que vocês acham que deveria mudar do ponto de vista de estereótipo de masculinidade, por exemplo? Algo que, por exemplo, possa ajudar e os homens não estejam sabendo que estão ajudando na perpetuação dessa violência. Eu vou falar uma coisa que, e assim, observando até os comentários, a rede social, eu tava falando com a Carla que eu ando cansada, sabe, de discutir, mas eu não vou parar, mas eu ando cansada de você bater nas mesmas teclas e você ser tratada de uma forma chamada de militante, de um jeito pejorativo, debochado, quando você tá se contrapondo a um discurso que favorece alguém. O meu primeiro grande problema, e assim, eu vou pedir com muito cuidado para falar desse tema, é a gente ficar politizando bandeiras, claro, e discursos. Para mim, quem essa pessoa votou? Eu primeiro, não aguento mais isso. Afasta, né? Eu não aguento mais. Eu falava isso com a Carla vindo para cá. Gente, não é possível que combate a violência contra a mulher, que combate contra feminicídio, que combate contra crimes contra criança e adolescente, seja uma pauta ou de direita ou de esquerda, tem que ser uma pauta de todos nós. Claro. Entende? Então, primeira coisa,
que eu estou cansada é a politização de temas e de bandeiras sérias. Quantas vezes eu vi assuntos sérios sendo debatidos em que a primeira coisa que a pessoa se pergunta é quem são as figuras que estão com esse discurso. É. Porque se for uma figura de esquerda, eu que sou da direita, eu não vou defender. Porque se é uma figura da direita, eu que sou de esquerda... Não, isso nos enfraquece como seres humanos. Posso só fazer uma observação Pode. Rápida? Claro. Isso não é só na pauta de violência. Não só. Não, é porque eu já estou trazendo... O brasileiro, ele de uns tempos para cá, passou a não enxergar mais fatos... E só passou a enxergar simplesmente em qual torcida que ele está. Exatamente. Isso é o problema. No meio do caminho se descobrem que essa pessoa tem uma outra ideologia. Esse é o problema. Então a pessoa ela não pensa mais nada. Exatamente. Virou outro dia... um constrangimento para ela, porque ela se expôs tanto no passado, mas tanto, que se de alguma forma ela reconhecer que o fato é superior à narrativa dela, ela vai estar se contradizendo. Exatamente. E socialmente ela vai ter um problema. Hoje no Brasil é um fenômeno maravilhoso, porque mais importante do que falar do crime é eu descobrir se o criminoso votou em A ou em B. É, exatamente. Entendeu? Vamos disputar. Ah, tinha que ser o fulano que votou em A. Ah, tinha que ser o fulano que votou em B. Só podia, né? Gente, pelo amor de Deus. Então, o primeiro ponto é esse, na minha visão. E o segundo ponto é isso que a Carla falou, e eu vou reforçar. É ouvir. Entendeu? Sem ficar rebatendo. E só se ouve algo quando ele é discutido. Quando ele é trazido à mesa do café da manhã. Quando ele é discutido numa conversa no chá da tarde, no churrasco de domingo, nas rodas de amigos que vocês convivem. É no momento em que você consegue o quê? Trazer a informação. Então é necessário que a informação ela passe a virar o dia a dia, porque eu jamais, Paulo, vou convencer um homem a fazer um curso de conhecer os direitos das mulheres. Não vão. Jamais. Mas se eu convenço um homem que ele tem que discutir isso, que ele tem que pelo menos ouvir a mulher, que ele tem que ouvir a filha dele, que ele tem que perceber o que está acontecendo, que ele tem que assistir esse podcast, você já consegue andar aqui. Ele vai ouvir o podcast da Carla e vai entender outras coisas. Tudo que o programa que ela apresenta, que existe uma pauta a ser discutida, que é uma pauta de proteção. Gente, a gente não está falando aqui de bandeira de punição, é de proteção. Eu sempre levanto isso, a gente quer proteger. E assim, começa no simples. Se você está num grupo de WhatsApp que tem conversas que você sabe que vai fomentar ódio, se você não conseguir repreendê-las, não faça parte. Se você está num grupo de amigos que fomenta, que acha engraçado, que vai defender... rebater o argumento na hora. Você sabe que eu vou trazer só um dado aqui e eu vou preservar as pessoas. Tá. Quando finalmente todo o caso Marielle foi desvendado, né, que os mandantes foram... vieram à luz com tudo que o Rony Lessa contou, eu conversei com algumas pessoas, enfim, que são ligadas à política, e sabe o que eles me falaram? O seguinte: mas se no caso não fosse uma vereadora, mas um vereador, os irmãos Brazão não tinham orientado à morte. Eu quase caí. Ou seja, que é uma mulher. Entende que não é só... É uma mulher que está atrapalhando os meus negócios ilícitos. Tira ela. Se fosse um homem, ele estaria vivo. Talvez desse para a gente fazer um acordinho aqui. Aquilo... Você sabe que eu fiquei horas com aquela coisa, sabe, na minha goela. Aquilo me incomodou tanto... Assim, até era uma coisa de um corpo, sabe, um corporativismo, uma brodagem. É o seguinte: tudo bem, ele é se fosse um vereador homem, a gente ia chegar lá, ia tentar acomodar, enfim, mas ele estaria vivo. Agora, como era uma mulher, ela acabou morta. E não tem nada a ver com política, tem a ver com a condição de gênero, porque era uma mulher. É triste isso. Demais. E ela só estava ali trabalhando na questão, né, que era
a bandeira política dela, que era o direito à terra daquelas pessoas. E aquele grupinho onde envolve, inclusive, um chefe de polícia. É vergonhoso. É vergonhoso, né? Aqueles homens pensando em como vão eliminar uma mulher que está incomodando os negócios ilícitos. Então ela é descartável. Se fosse um homem, talvez ele estivesse vivo. O Freixo, por exemplo, não ia ser tão fácil, né? Se fosse o Freixo. Sim. Até porque ele bate lá nesse lado, né? Exatamente. E continua. Você entende? É sobre isso, não é sobre política, é sobre. É uma questão de gênero. É isso. Ela que não deveria estar ali. É. Ela não deveria estar ali. Ela não deveria nem estar ali. Então, assim, é algo que só de eu ouvir, Paulo, um homem falar pra mim que não consegue me entender, mas que quer me ouvir, pra mim já basta. Hoje a gente vive uma era que tá todo mundo falando e tá todo mundo ao mesmo tempo no celular, né? Então, hoje o maior presente que você pode dar pra alguém é parar e ouvir. É. Só ouvir, não precisa falar mais nada. Então, essas pequenas mudanças, a gente vai conseguindo gerar uma quebra de estereótipo. Porque não é possível que um homem que defenda a mulher, ele seja taxado de menos homem por causa disso. Não, isso é um maravilhoso, gente. Não, entende? Não acho então, que hoje é assim, não. Não, alguns falam, o tal do... Ah, chegou o homem feminista, né? Ah, chegou... E o outro homem nasceu da onde? Acho que homem uma desconstruído. Uma barriga, né? Gente, nós somos seres humanos, cheios de defeitos. Eu, como mulher, vou falhar alguma vez na minha vida. Vocês, como homens, vão falhar. A gente vai cometer erros. Nós quatro aqui, eu vou falar. Pelo que ele me fala. Vou falar de outra militância. Nós quatro somos brancos. Em algum momento a gente vai ter ações racistas, porque racismo, ele está impregnado em nós. Então, assim, a partir do momento que eu me coloco num lugar em que eu não posso entender a sua dor, mas eu... E não tá aberto também. Eu vou compreender a sua dor, eu vou te ajudar a sair dessa dor, é tudo que a gente precisa. É empatia. Eu nunca vou compreender a dor do Lane por ser um homem preto. Então, a gente não compreende, mas eu sou capaz de tentar entender. Eu não sinto a dor dele, mas eu compreendo. Como vou ser humano, exato, você consegue entender um pouco, empatia, pelo menos. Empatia, abraçar aquilo ali. Empatia, é ouvir, é empatia. É nos unirmos. A gente só vai vencer tudo isso se estivermos unidos. É. O Paulo tem toda a razão. E isso só interessa, esse discurso de separar pessoas. Dividir para conquistar, né? É, exatamente. Para essas narrativas, porque, que são doentias, veja, crescerem. Foi criada uma narrativa, e isso não apenas para a pauta das mulheres, mas, por exemplo, para a pauta racial, de uma culpa que, por muitas vezes, eu acho injusta. Os casos sérios, os casos de gente ruim que promoveram crimes, inclusive, não podem ser generalizados. Então, por exemplo, quando você olha os casos de feminicídio, você não pode olhar para a figura de um homem e dizer que o homem é o vilão. O homem precisa ser colocado numa outra esfera, o homem, de alguma forma, precisa ser execrado. Peraí, existem homens bons, homens ruins, e a gente precisa saber diferenciar isso. E assim, acho que a gente precisa cultivar o diálogo. Quando eu falo da coisa de mais construção e menos divisão, é justamente isso. Assim, me incomoda essa coisa de você ter um discurso muito agressivo, porque você generaliza completamente. E figuras, por exemplo, como eu e o Vilela, eu acho que nós dois aqui estamos absolutamente dispostos a aprender. Sim. E assim, sim, claro. Abrir a construção de uma ponte. Ou seja, vamos construir ponte. Pô, será que a gente está errado? Eu sempre fui um cara assim, por exemplo, quando a Luana fala que gosta de ler de tudo. Eu peguei uma época no Brasil, na mídia brasileira, difícil. Então eu gostava muito de ler jornal de esquerda, jornal de direita, jornal de centro, para eu poder fazer a minha opinião, e tá tudo certo em relação a isso. Agora, esse veto ao diálogo e essa criação de uma cultura de ódio afasta completamente o aprendizado que é necessário num momento como esse. Mas é a cultura do algoritmo também, né? A gente precisa entender onde que nós estamos inseridos, né? Você tem uma cultura de ódio que por muitas vezes é propagada, e assim, tudo bem ser homem, entendeu? Tudo bem, eu não sou culpado por ser um homem.
tudo bem, de alguma forma, eu ter nascido branco. Eu não sou o culpado por ter nascido branco, mas eu tô disposto a aprender. Vamos aprender. Eu fiz agora, essa, você não esse pode, mesmo questionamento. Você não pode ter algum tipo de discurso em que você imediatamente aponte o dedo na cara de uma pessoa e a pessoa, ela simplesmente, meu Deus do céu, o que, que eu fiz? Eu não sei. Primeiro vamos jogar o conhecimento. Primeiro vamos propagar conhecimento, conteúdo que seja de qualidade, conteúdo que engrandeça as pessoas. Para aí depois, de alguma forma, a gente olhar quem aprendeu, quem não aprendeu, quem evoluiu, quem não evoluiu. Mas assim, nós estamos no início. Isso que a gente está vivendo agora, para mim, pelo menos, vendo o noticiário, é o início de uma nova era. Tá começando. Você não sei se vocês viram o que aconteceu no futebol argentino. Não. Mesma coisa. Vários porque jogadores sendo investigados por casos de violência contra a mulher. Cara, tá pipocando. Ela trouxe uma relação em que eu fiquei... Tá pipocando. Assustado. Tá pipocando. Vamos lá. Tá pipocando, ou seja, tá rolando, tá acontecendo. Ó, sim. Ó. Vamos lá. Jogadores. Vamos pegar os que cometeram crimes contra a dignidade sexual. Tá. Vamos lá, primeiro. Karim Benzema, que é o Benzema. É Benzema, né? Benzema. Acho que é. Que é o atual vencedor da Bola de Ouro, de melhor jogador do mundo e campeão da Liga dos Campeões da Europa. Benzema foi acusado em 2010 de ter tido relações sexuais com uma então garota de programa chamada Zahia Derra, que tinha 16 anos na época dos fatos. O centroavante do Real Madrid negou as acusações em 2014. A Corte Criminal de Paris reconheceu a sua inocência no caso, mas ele foi denunciado. Aí a gente tem o Frank Ribéry. Frank Ribéry. Ex-jogador meia francês do Bayern de Munique, também esteve envolvido no caso da mesma menina, Zahia Derra, junto com Benzema. Ele também foi absolvido, mas foi acusado. Ele admitiu que teve relações sexuais com a garota de programa, porém a defesa sustentou que ele não sabia que se tratava de uma menor de idade. Olha, a justiça francesa acolheu a tese defensiva e absolveu o ex-jogador. Aí a gente tem o Christoph Metzelder. É, não sei. Que é ex-jogador. Metzelder é alemão. E, se não me engano, acho que era zagueiro, Metzelder. Ele é ex-jogador do Real Madrid, foi condenado em abril de 2021 a uma pena de 10 meses de prisão em liberdade condicional pela posse e envio de material pornográfico com menores de idade. Segundo a imprensa alemã, o ex-zagueiro da seleção possuía cerca de 297 arquivos com fotos e vídeos de crianças e adolescentes nus em práticas sexuais. Metzelter admitiu o crime durante o julgamento e afirmou que enviou partes desses arquivos para três mulheres com quem conversava por WhatsApp. Por fim, o ex-atleta pediu desculpas pelo seu comportamento. Aí temos aqui Adam Johnson. Adam atuou como meio de campo do Manchester City e foi condenado a uma pena de 6 anos de prisão por ter praticado sexo virtual e ter um relacionamento físico com uma garota de 15 anos que havia recebido como presente uma camisa autografada do Sunderland, clube que defendia a época dos fatos. O atleta confessou que aliciou e beijou a jovem de 15 anos. Johnson ficou 3 anos preso e em 2019 foi liberado para cumprir o restante de pena em liberdade. Desde então vem tentando encontrar um clube para retornar à carreira. Aí a gente entenderam que todos envolviam menores de idade. Aqui tem o pior. Jobson, defendendo atualmente o Rio Branco, ex-atacante do Botafogo, foi acusado de ter levado uma adolescente de 12 anos e uma outra de 13 para uma chácara onde menores fizeram uso de drogas, bebidas alcoólicas. Eu acho que eu lembro desse cara, era do Botafogo, não era? E tiveram relação sexual no final do ano de 2022. A justiça homologou um acordo de não persecução penal, olha o absurdo, entre o jogador e o Ministério Público. As condições do acordo não foram divulgadas. Olha o problema. Aí a gente tem o Hakimi, lateral direito do Paris Saint-Germain e da seleção marroquina, foi indiciado em março de 2023 por uma acusação de estupro por uma mulher na França. O jogador compareceu a uma audiência com os investigadores da segurança francesa na última semana e colocado sob medida restritiva e impedido de entrar em contato com a jovem. Mas a possibilidade de sem a possibilidade de deixar o território francês. Aí temos Benjamin Mendy, campeão mundial pela França em 2018,
foi acusado por 7 mulheres no total. Foram 8 acusações de estupro, uma tentativa de estupro e uma agressão sexual. O jogador negou os fatos que teriam supostamente ocorridos em outubro de 2018 e agosto de 2021. No começo deste ano, o jogador do Manchester City foi absolvido em 7 dos 9 processos. Aí a gente tem os outros, né? Que são vários outros crimes, mas temos aqui Ronaldinho Gaúcho, goleiro Bruno, Diego Maradona, Edmundo Maradona. Aí foram outros crimes, né? O Jean, o goleiro, e o Dudu. Tudo isso aqui, olha a quantidade de pessoas do universo do futebol que apareceu. E aí, quando a gente fala da dignidade sexual, olha a quantidade de jogador. Gente, é um jogador envolvido com menores. Assim. Mas há 10 anos você não tinha essa quantidade de casos propagados na imprensa. É. Não tinha. Mas é sobre isso, sabe, Paulo, nós como imprensa, vai começar a pipocar mais coisa, a gente precisa falar sobre isso, trazer esses assuntos, porque o esporte, gente, é um local tão importante, né? Ele muda a vida das pessoas também. Não sei se você sabe, se o número das jogadoras de futebol feminino, quanto é a porcentagem que foi assediada? 56%. É muito. Já sofreram assédio no esporte feminino. A gente tem que lembrar, por exemplo, que a Carla falou de prescrição. A prescrição em crimes envolvendo dignidade sexual, quando você é menor de 18, ela só começa a correr quando você faz os 18 anos de idade. Isso por causa da Joana Maranhão, que era a nadadora. Uhum. E ela era abusada pelo treinador com conhecimento dos pais. Putz. E assim, a gente precisa continuar levando esse assunto. Esse assunto é difícil de falar, ele é muito polêmico, ele envolve vários tabus e dogmas da nossa sociedade, mas assim, a gente, ao mesmo tempo que está aplaudindo aqui o STJ de ter 9-2 no Robinho, a gente conversava também que há um mês atrás o STJ, ele afastou o crime num homem de mais de 20 anos de idade que engravidou uma criança de 12. É um absurdo. Ele afastou o crime entendendo naquele momento que eles já estavam juntos há algum tempo, tinham constituído uma relação familiar e ela já tinha outro filho. Entende que a gente luta tanto para parar com essa cultura, a gente luta tanto para ter leis sólidas, que um aspecto biopsicológico é que uma pessoa menor de 14 anos, nem consentindo, nem querendo, nem pagando, nem nada pode ter uma relação sexual, e vem um tribunal, que é chamado Tribunal de Cidadania, que é um tribunal que deveria proteger essa pessoa, essa menina, e o Estado falhou inteiro com ela, e falhou porque o pai denunciou, o pai foi lá, olha, o cara tá pegando a minha filha na escola. Quando ela engravidou, o pai ficou com raiva, expulsou ela foi ficar com ele. E todo o sistema falhou com essa menina. E aí, de repente, a omissão do Estado, ela ficou justificada quando foi no momento em que eu precisava punir um homem. E isso tange outra temática, que aí, novamente, né, vou ser chamada de militante, mas eu não me importo. A necessidade de termos mulheres no judiciário. Porque ali a ministra Daniela, ela faz uma fala maravilhosa sobre esses crimes. E falando sobre não aceitarmos o que a gente chama de exceção de Romeu e Julieta. Porque eu não sei se você sabe, a Julieta, em tese, ela tinha 12 anos, né? Na história mesmo. É. Ela era muito jovem. Que o Brasil, a gente não aceita no direito essa exceção. Não se aceitaria essa história aí de que ela não parecia ter 16 anos hoje no Brasil. Dos dois jogadores que foram aí absolvidos lá em Paris. Porque a Daniela, ela traz esses escopos, ela traz esses discursos, essas camadas, né, em que meninas eram entregues assim que a menstruação descesse, o combate a esses crimes contra as nossas crianças, contra os nossos adolescentes, e aí vem um tribunal falar assim,
Não, se ele casar com ela, se a intenção é nobre, tá tudo bem você cometer isso aqui. E a Daniela fala, não, a gente optou de proteger a criança e adolescente. A nossa Constituição Federal, ela podia ter excluído como prioridade qualquer um. A mulher, o preto, o índio, ela escolheu proteger a criança e o adolescente. E mesmo assim ela foi voto vencido. E em casa igual na sexta turma da STJ, foi a mesma decisão. Então, a gente olha para os nossos tribunais hoje e eu pergunto, onde estão as mulheres? Isso, e eu vou continuar questionando. E vou continuar questionando porque, assim, não vou passar pano para ninguém. Os dois governos tiveram duas chances de nomear mulheres. E ninguém nomeou mulheres. Então, é só, se você gosta de lado A, lado B, vem para o lado C, então, que é o que eu estou questionando os dois. Onde estão as mulheres no judiciário? Onde estão as mulheres nesses locais de representatividade? Então, é necessário continuar essa discussão, é necessário levantar essa bandeira, que muita gente, inclusive, né, no vídeo que passa o Daniel Alves, a gente discutiu que vergonha a advogada dele ser uma mulher. Isso eu ouvi muito. É. Né, sobre o fato que era uma vergonha a advogada dele ser uma mulher. Primeiro, como é fácil você atacar uma mulher, né? Essa é a primeira coisa que eu vejo nessa situação. Porque eu não posso criminalizar a profissão da advogada. Mas a minha raiva sobre essa cena, que eu quero que as pessoas entendam, porque eu me manifestei no Twitter e a galera ficou meio brava, é usar bandeiras, é usar a bandeira do feminino, das lutas das mulheres, para gerar um efeito que nós sabemos o que significa. Ali, a mulher não estava errada de advogar para ele, porque ela advogue para quem ela quiser. Assim, eu não posso, né, criminalizar e nem escolher um gênero para defender certos tipos de crime. Só que ela tem a consciência do que significa uma mulher defendendo um homem nesse caso. E que ela cobre caro por isso, porque custa-nos caro esse tipo de informação. Porque ali, o que me causa nojo, repulsa, é o fato de que ele sabia exatamente o que ele queria quando chamou uma mulher para defendê-lo. Porque toda a primeira parte do processo dele, ele foi defendido por um advogado aí que foi super criticado, que foi criando 1 milhão de versões para o caso. Inclusive, usou o fato de que a vítima estaria lubrificada, por isso não era o crime. Usou várias coisas. É, a defesa dele tentou várias manobras que nenhuma deu certo até chegar nessa mulher. Então, essa mulher só advogou para o Daniel agora, no final. Antes era esse advogado, que eu esqueci o nome, que ele é super criticado lá fora. E, assim, ele sabe o efeito que é você ter uma mulher do lado de um homem que violou uma mulher. É para dar assim, olha, até elas estão aqui do meu lado. Até, sim, é tudo pensado. É tudo pensado, é tudo mini. Então, assim, eu não vou falar que é um absurdo uma mulher advogar. Não. O que é um absurdo é isso ser ainda utilizado como uma ferramenta de convencimento. E, assim, para entender, no final das contas, qual é a minha grande crítica pro caso Daniel Alves, já que o Robinho já foi, né? Já tá condenado, já era. Oh, e já. Não, ele já tá. Era. Transitou em julgado, entende? Então, assim, aqui a gente só vai executar. Aqui executa? Executa. Já tá executando. Já tá em execução. Agora, você pode ter certeza que ele vai ter todos os benefícios. Isso aí eu acho. Qual que é a previsão de soltura do Robinho? Vocês Três anos e cinco meses ele vai progredir de regime. Isso se ele não tiver remissão de pena. Uhum. Né? Então, 3 anos e meio. Três anos ele sai. É, porque a cada 3 dias de trabalho, 3 dias de estudo, ele fica. 3 anos ele fica ali. Mas um dia numa penitenciária é horrível. É longo. Um dia com restrição de liberdade é horrível. É isso que as pessoas precisam pensar. Mesmo que eu não gosto de mulher, mas assim, eu não quero ir para uma penitenciária. Porque esse é o lugar que você vai. Claro. Um crime como esse não deveria ser prisão perpétua? Nós não temos essa previsão. Sim, né? Mas eu sei que nós complicado. Não temos, mas. É assim, ó. Quando você trabalha com um sistema judicial que nós estamos conversando aqui, com tanta
diferença de alcance e com, ao mesmo tempo, tantas injustiças, é um pouco complicado você trabalhar com essa possibilidade, porque a quem vai alcançar essa pena perpétua? Esses homens privilegiados, Paulo, vão continuar não sendo alcançados por essa pena perpétua. Então a gente vai criminalizar figuras que é o que a gente fala, que a gente acaba tendo uma justiça criminal racista, elitista, porque não vai alcançar. Mas Luana, veja, não alcança. Você trouxe a informação de que ele vai ficar 3 anos. 3 anos. Isso, pelo menos para mim, se traduz em pura impunidade. Porque é o seguinte, um crime como esse, de um ato contra uma única mulher, promovido por 6 homens. 6 homens. Ele vai ficar 3 anos. Então nós estamos falando que em 2027... A pena da vítima é perpétua. 2027... A dor da vítima é perpétua. Pois é, pouco, 2027, mas é melhor que nada também, né? Tudo bem, é melhor que nada, mas... Ele vai ficar pro resto da vida dele, conhecido como... 3 anos na cadeia e vai ser marcado... Estuprador. Por... É, exatamente. Escuta, é porque a gente tem que partir do seguinte pressuposto, Paulo. Mas o goleiro Bruno, por exemplo... Ele acabou, pegar, ele acabou com a vida, acabou com a vida dele, mas ele seguiu a vida. Ele teve gente que contratou o cara. Mas ele teve prejuízo, teve prejuízo. Não estou dizendo que ele não vai ter prejuízo, mas eu estou dizendo o seguinte. Mas a gente precisa partir do seguinte pressuposto: não há nada, não há pena que vai reparar o que foi feito ali. Perfeito. Esse é impossível, o primeiro ponto. Né? É impossível. Você não traz uma vida de mulher. Perante a vítima, você não vai. Não traz a dignidade. Não tem uma pena ali que você vai conseguir. Segundo ponto, o que a gente pode sustentar hoje como sistema penitenciário no Brasil? O Brasil não está aguentando. E não é só o Brasil, o mundo inteiro está tentando enxugar o sistema carcerário utilizando de vários recursos, princípio da insignificância, em crime, etc e tal. Então, assim, o segundo ponto é esse. O terceiro ponto que a gente precisa trabalhar, e assim, o segundo ponto é a gente sai de uma ideia de que a gente tem uma falência total no sistema carcerário brasileiro e ponto final, não tem o que discutir, acabou. E o terceiro ponto que a gente precisa trabalhar é qual é a finalidade da pena. E no Brasil, a pena ela tem 2 caráteres. Retributivo, você cometeu, você vai receber. Mas ele tem que ter um caráter que a maioria acha uma grande piada, mas deveria ter, que era o caráter ressocializador. Eu não acredito nesse processo de ressocialização. Então, desse sistema, crimes, como por exemplo dentro esse. Desse sistema falido, é quase que impossível. E mais, existem mentes, existem sociopatias... que não tem como você ressocializar. Não, e aquilo ali é um sistema, é um MBA pro crime. Você entra ruim, você sai pior. É. Tem uma série que tá até na Netflix, acho que ela tem, se não me engano, 7 ou 8 temporadas, muito bem feita por um inglês, eu acho que ela é feita em conjunto com o pessoal da BBC, que eles falam das penitenciárias no mundo. Quem é o protagonista dessa série é um homem inglês que sofreu uma das maiores injustiças. Ele ficou muitos anos preso até que foi comprovado que ele não havia cometido aquele crime. E ele vai viajar e vai conhecer todas as penitenciárias mundo afora. Ele fica dentro das penitenciárias, ele vai viver a vida de um preso. É concedido esse direito para ele, enfim, é um acordo lá. Eu assisti a série e acho que vale a pena todo mundo assistir. Não existe nada pior que a penitenciária do Brasil. Nada, eu tô falando sério. Ela é pior que a do Chile, ela é pior que a do México, que a da Colômbia. Mas assim, ele ficou num lugar que eu falei assim, gente, o que é isso? Assim, é pra você sair de lá 200 vezes pior. Mas, assim, é de um horror, tá? Então já começa daí. Eu então a gente entendo. Não tem. O nosso sistema, Paulo, a gente não tem como enfiar mais gente. Tudo bem. Infelizmente. Okay. A gente precisa arrumar isso, tá? Eu concordo com você. Alguns crimes, ninguém quer o champinha solto, ninguém quer o maníaco do parque solto. Eu acho esse argumento de ressocialização para determinados crimes, para mim, não, mas eu não concordo. Se sustenta. Mas então, por exemplo, se você analisar um caso como, por exemplo, da Suzane von Richthofen, a mulher matou os pais. Você vai querer ressocializar Mas deixa eu te perguntar, aí é uma boa pergunta que eu já fiz para os meus alunos. Se eu parto do pressuposto que ela é incapaz mentalmente, que ela não é uma pessoa pro direito, que ela tenha condições de viver em sociedade, eu não posso tratar isso no direito penal.
eu tenho que levar isso para a saúde pública. Eu tenho que tentar trabalhar com políticas públicas, com alguma espécie de movimento para que, por exemplo, pessoas sociopatas, pessoas psicopatas, que não têm condições de viver em sociedade, vou citar os por exemplo, tá? Que eu não tenho condições de arriscar que essa pessoa tenha uma chance na sociedade. Luana, me pergunta. E aí, isso não é um papel do direito penal, Paulo. Isso é o papel de quê? Entendo. De manicômios judiciais. Mas a gente tem toda uma política antimanicomial hoje no Brasil. Mas é que você está trabalhando do ponto de vista do processo de ressocialização. De tentativa de ressocialização. Não, quando eu falo da saúde pública, para ele não sair. No caso, por exemplo, de uma Suzane von Richthofen, não tem que se fazer nada com ela. Além de se deixar presa pro resto da vida. Mas é isso que eu estou falando. Mas é exatamente isso. Não tem que ter nenhum tipo de preocupação com uma figura que cometeu um crime assim. Mas eu falei exatamente isso. Que a questão é a seguinte: se eu não tenho no direito penal prisão perpétua, na saúde pública, eu boto ela internada perpetuamente. Você entendeu a diferença? Eu não saio da legalidade. Você não precisa quebrar a legalidade. Mas aí é que tá. A Suzane não tem doença mental. É. Ela tem um transtorno antissocial, isso não é doença mental. Isso. Essa é a questão, essa não tem tratamento, ela é desse jeito, ela nasceu e morrerá desse jeito. Eu converso muito com o Dr. Guido Palomba, que é um psiquiatra forense. Ele diz o seguinte, é uma questão de tempo, ele acredita que ela vá cometer crimes. E ela não necessariamente ela vai cometer o crime, mas ela vai arrumar alguém para cometer o crime para ela, né? Então o que acontece? Agora ela tá solta, porque nós não temos prisão perpétua no nosso país. O que os nossos legisladores precisam se debruçar é: tem um grupo de criminosos que precisam de um tratamento completamente diferenciado e precisam ficar apartados da sociedade. Que são esses seriais estupradores, esses psicopatas. Porque essas pessoas. Você não ressocializa. Você não dá outra chance. Psicopata. Não dá. E ele explica muito bem, o Dr. Guido, no momento que você pulou a cancela, porque assim, quando a gente pensa na massa carcerária, só 6% dela é de psicopatas. O resto é gente ruim, gente. Mas esses 6% que cometeram esses crimes gravíssimos, se eles saírem, eles vão cometer, porque eles pularam a cancela, eles gostaram. E é assim, e é mais forte. Aí vou puxar uma outra série que é muito boa da Netflix, que se chama Stalker. Assistam. Uhum. São vários episódios, são vários stalkers, e eles entrevistaram os stalkers dentro das penitenciárias. Cara, eles são. Teve um que foi de uma honestidade, ele virou e falou assim: eu deveria ter sido preso antes, porque ele chega a matar a vítima. Olha o que eu fiz. Ele tem consciência do quanto perigoso ele é e o quanto danoso. Ele fala: eu não posso sair daqui, porque eu vou cometer crimes. Crimes dessa monta. Exatamente. E é por isso que não é um trabalho do direito penal. Porque como que você bota esse tipo de gente numa cela? Quantas pessoas? É isso que eu estou falando. É diferenciar e não sair da legalidade. A gente não tem que levantar bandeira. Mas eu não acho que existem muitas pessoas como Suzane von Richthofen, por exemplo. São casos não específicos existem. Que deveriam ser colocados na legislação penal. Claro. Sei lá, é óbvio, eu não sei quantificar quantas pessoas existem em relação a isso, mas, mas eu tenho certeza que não é o mesmo volume, por exemplo, 6%. De prisões de furto, isso, de roubo. Claro. Eu entendo perfeitamente isso. Mas assim, eu acho às vezes mais doente do que qualquer psicopata é um sistema que olha para casos como esse e fala: é possível socializar. Não estou falando que não é. Não, eu tenho certeza que ninguém Paulo, aqui você, vai ela é professora, né, de processo penal. Se você lê o direito de processo penal, aquilo é lindo, gente. É emocionante, assim, não é? Dá vontade de cometer um crime, que é tanta garantia. Só que, sabe o que acontece? Nada do que está escrito ali, de fato, acontece. E você, é o que eu tô te falando, você enjaula. Mas quando você olha uma penitência, primeiro que acontece é o seguinte: você joga a pessoa lá dentro. Ele cometeu, sei lá, um crime, às vezes pequeno. Ele vai para aquele lugar, ele vai sair de lá 10 vezes pior. Ele sairá pior. Não tem jeito. Não tem jeito. Aí você imagina uma pessoa que já era ruim e perversa.
Entendeu? Aí o que, que a gente fica vivendo? Gambiarras jurídicas. Tem várias. Vamos pegar o caso do Champinha. Ele foi preso com 17 anos. A lei diz que não fica mais que 3 anos. Ele está com 35. Mas por que fizeram a gambiarra da saúde mental para ele? Posso. E aí sempre vão avaliar. Ele da não pode saúde sair, mental continua e ele. Fica. Então, assim... Posso provocar vocês só mais um pouco? Pode. Cadeia é punição ou reconstrução? Tinha que ser as duas coisas. Eu já discordo. Não, tinha que ser. Não, tinha que ser. Eu não tô falando que eu é. Acredito que eu vou uma te falar. Dependendo do crime, possa. Sim, eu vou te falar. Se cadeia, pra mim, tinha que ser punição. Você sabe. Pra começar. De alguma forma, punição, eu não consigo compreender qualquer tipo de reconstrução. Mas quando você vai devolver. Por exemplo, vamos pegar a cadeia nos Estados Unidos. É. Então, um crime. A lei lá é completamente diferente. Lá a gente tem a prisão perpétua e lá a gente tem a pena de morte. Quando a gente fala de prisão perpétua, ele não está nem um pouco preocupado se você vai ser ressocializado. É. O negócio é o seguinte, se é problema do Estado, você cometeu esse crime, você vai cumprir aqui a tua pena. Acabou. Ele tem lá o mínimo da dignidade. Então, né, que vão dar comida, banho, aquela coisa toda. E o cara que vai para a pena de morte, que é a pena capital, ele tem um prazo lá que o Estado entende, né, para entrar entre esses recursos, o que pode acontecer, para ver se teve algum erro jurídico. Caso ele esgote todos os recursos, ainda tem, vai lá, aquele último momento onde o governador daquele Estado pode dizer, porque os Estados são independentes de fato lá, vou te liberar ou não. Aí, caso não, ele vai para a pena de morte, né? E tem várias maneiras de morrer dependendo de cada Estado. Mas essa é uma lei americana. Então, agora, tem outros detentos que vão ter o direito, sei lá, vai ficar 15 anos, 4 anos, não sei, e ele vai ter que voltar. Essa pessoa, ela precisa passar por uma ressocialização. Como que você devolve uma pessoa que ficou presa, sei lá, 15, 20 anos? Uhum. A família... Se for mulher, ainda é pior, porque assim, os homens ainda recebem visita das mulheres. Sim, as mulheres não. Presas, as detentas, não recebem visita de ninguém. Me permita fazer uma observação? Sim. Toda a visão que você está construindo no seu argumento é baseada naquela pessoa que foi presa. Uhum. Eu quero abrir um pouco a visão. Vamos abrir para a sociedade, de alguma forma. Uhum. Eu prefiro colocar, de alguma forma, a sociedade em primeiro lugar de qualquer tipo de análise, porque um bom método... Você pra vai mim, devolver para a sociedade. Calma, deixa eu só tentar deixar clara aqui a minha posição. Qual que é o melhor método para mim para redução de crime? Melhor método é o exemplo. É o exemplo de que, de alguma forma, se eu cometer isso daqui, eu vou me prejudicar. E no Brasil você não tem isso. No Brasil, por que que... Olha o Robinho. O Robinho está preso. Preso. Feliz, rindo da cara das pessoas, porque sabe que lá na frente ele vai ser beneficiado. Ou seja, não tem exemplo, Carla. Não tem exemplo. Se não tem exemplo de alguma forma, aí você vem com o argumento da ressocialização. Então vamos botar a ressocialização em primeiro lugar, beleza? Você tá pensando no cara que cometeu o crime. Olha, mas como é que de alguma forma a gente pode avançar? No momento em que a gente tiver outros exemplos de que, amigo, você não pode mais fazer isso. Ó, outros não podem fazer igual, porque dá uma olhada no que o outro fez. Ele tá pagando por o que ele fez. Mas aí eu tenho duas coisas. Aí você fica colocando a vítima em primeiro. O que eu sou contra desse argumento de ressocialização? É que ele coloca a vítima em primeiro lugar e a sociedade que de alguma forma está sendo prejudicada no plano. O criminoso em primeiro lugar. Eu entendo o que você está falando, mas infelizmente o que acontece, que a gente precisa entender, é que eles vão devolver isso pra gente. É isso, esse é o ponto. Ele será devolvido. Paulo, a primeira coisa. Gosta a gente ou não. O que você fala de exemplo. Imagina ele passar na sua frente. O que ele o negócio que ficou lá 20 anos preso. Mas assim, não o que vai mudar nada de exemplo, da realidade atual para qualquer tipo de reconstrução que haja dentro do presídio. Que aumentar uma pena de um crime de tráfico, de um crime de roubo, de furto, vai mudar pro cara que é lá de uma comunidade, no X ponto, em que, na verdade, você passar pelo sistema carcerário é um status. Primeira coisa. Então, assim, não é um status. Aquilo ali para ele é comum. Ele nasce sabendo que ele vai entrar no sistema penitenciário. Ele nasce sabendo que ele vai entrar e vai sair rapidinho. Não, inclusive dentro do sistema penitenciário, ele sabe que ele vai
ele faz laços. Ele, assim, eu tinha amigas que na época da pandemia conseguiram mandar. Conseguiram habeas corpus. Não, deixa eu te contar. Conseguiu habeas corpus pra todo mundo na época da pandemia, por causa da contaminação em massa. E teve cliente que falou assim: pelo amor de Deus, você não entra com habeas corpus pra mim, não. Você não me tira daqui, o meu negócio é aqui. Claro que eu tô falando de exceção, de um ou outro. Mas assim, o principal ponto é que tudo isso que você trabalha, que tudo isso que você fala, olhando pelo ponto de vista da sociedade, eu entendo. É óbvio que eu olho para isso. A gente discute isso na criminologia, o fato de que a vítima nunca foi olhada no sistema processual penal, só agora começou a ser olhada. Tudo isso já foi discutido. Mas ao mesmo tempo, a gente tem que pensar que não é difícil uma pessoa cometer crime nesse país e que não seja um crime grave e que não é difícil que ela responda com uma brutalidade muito maior do que deveria e que, passando desse pressuposto, tendo as leis da forma que estão, eu não posso me dissociar do fato de que, querendo ou não, ela vai voltar para mim. É isso que eu digo. Vai voltar para mim. Me permita discordar de você, assim, profundamente numa questão. É, quando você se refere, por exemplo, as pessoas no Brasil, de alguma forma, elas têm a cadeia como status. Não, uma... Uma parcela da população X, e tal, não sei X. O quê, pode olhar para a cadeia como uma espécie de status. Eu Sim. discordo profundamente disso. Eu acho que mais do que isso, acima disso, está a noção que cadeia é passagem. Sim. Cadeia é passagem. O cara vai lá, ele sabe que se ele cometer, ele pode ter, de alguma forma, algum tipo de pena, mas na cabeça dele, o crime compensa. E se o crime compensa, do ponto de vista do ganho, vamos fazer uma equação aqui, vou lucrar mais, vamos fazer aquela equação, vou ganhar mais, vou perder e tal, compensa. Esse é o problema. Eu estou batendo nessa tecla porque o negócio compensa hoje. Compensa se cometer crime no Brasil. Compensa. Então, quando olha para a cadeia, o cara naturalmente já coloca a cadeia dentro do cálculo matemático que ele vai fazer do ganha-ganha. Então, e quando eu me refiro da coisa da ressocialização, por que que eu sou contra isso? Porque a ressocialização, ela simplesmente aumenta a argumentação. Mas você é contra a argumentação. Que tenha ressocialização ou você... Eu acho que tudo, porque, assim, me permita. Ninguém aqui discorda que não há ressocialização, Paulo. Me permita só. Não há. Eu concordo que não há ressocialização. Eu acho que a gente, obviamente, tem que diferenciar aquele cara que rouba... sei lá, um macarrão que o filho roubou o tênis. Sim. Do cara que é o chefe do tráfico. São coisas completamente diferentes. Sim, beleza? São crimes. Isso precisa ser diferenciado. Mas, de acordo com o que há hoje na legislação penal brasileira, naturalmente, seja um ou seja o outro, encara a punição dentro de algo que vai beneficiá-lo de alguma forma para que ele possa, no momento da decisão de fazer o crime, ir lá e fazer. Ele calcula isso. O que eu estou querendo mostrar para vocês é que a prisão hoje no Brasil, ela é calculada. Ela não é uma coisa que é pega de surpresa. Mas os caras não são você. Presos. Fala, meu Deus, aí agora não é, eu fui não preso. É só porque... Ele vai pra cadeia, Carla. Ele olha, aqueles bandidos são pegos. Você olha pra cara dos caras, os caras já sabem, eles já fizeram já todo o planejamento na cabeça. Fala, ah, tudo bem, vou ter que ficar aqui 6 meses e tal, não sei o quê. Beleza, vou ficar aqui e tal, mas já consegui tal que eu queria, tal, já beneficiei o outro e tal. E aí o sistema penal brasileiro fica de trouxa nessa história. A verdade é essa. Não, mas o sistema eu não acho que... O sistema é bobo, o sistema enxuga penal gelo. E nem o nosso ordenamento jurídico vai combater crimes. A pessoa não vai deixar de fazer crime, ela não vai... Assim, a gente tem que ir para um outro lado do humano. Por que as pessoas cometem crimes, né? Porque compensa. Não só porque compensa, mas assim, é mais do que isso. A gente tem problemas muito profundos, Paulo, né? A gente tem problemas de educação, não dá pra sabe? Porque você pega países aonde, enfim, a criminalidade é baixíssima. Por que a criminalidade é baixíssima naquele determinado país e é altíssima? A gente vive num país muito violento, muito... A gente mora numa cidade que é muito violenta. Muito. Cara, me permita. Chega pra qualquer
cidadão de um país desenvolvido e fala assim, olha, o cara cometeu um crime, não sei qual for o crime, aí a Luana pode talvez tipificar melhor. E aí você chega para ele e fala o seguinte, ó, você cometeu isso daqui, é um crime relativamente grave e tal, e você tem condição de passar a Páscoa com a sua família, você tem condição de passar o Natal com a sua família, você... Fala para qualquer pessoa, de alguma forma, que vive num país minimamente decente no que se refere à questão penal. O cara vai olhar naturalmente, vai falar, pô, mas peraí, isso aqui não... que é isso? Isso aqui é Brasil, entendeu? Isso aqui é Brasil. Ou a gente bota o dedo na ferida nesse sentido e fala, isso aqui precisa mudar de alguma forma. Sim. E precisa mudar por qual caminho? Na minha avaliação é, em primeiro lugar, colocar... quem cometeu o crime em segundo plano. Porque o cara cometeu um crime. Em primeiro plano é quem se prejudicou com esse crime. É quem não tem nada a ver com isso. Essa visão precisa ser alterada. E hoje, infelizmente, de acordo com o que a gente tem, se coloca em primeiro lugar quem cometeu o crime. Então vamos trabalhar quem cometeu o crime. Mas peraí, nós não estamos trabalhando quem está sofrendo e pagando imposto. Então, meu amigo, vamos chegar lá. É isso que precisa mudar, é visão. Sim, quem é que faz as nossas leis? Quando você... tem um crime gravíssimo como um homicídio, aonde um dos mandantes é um chefe de polícia. Perfeito. O outro é um deputado, o outro é um conselheiro do tribunal. Entendeu? Esse falar. É o problema. Nós temos uma população carcerária hoje no Brasil de quase 700 mil pessoas. São 700 mil pessoas presas, 190 mil em prisões domiciliares. E aí, o Brasil, comparado com a década de 80, ele mais que quadruplicou a sua população carcerária, Paulo. Então tem muita gente entrando no cárcere e o crime e a violência não para. Por quê? Porque a gente volta no primeiro ponto. Porque o local de onde emana toda essa criminalidade, o ponto aonde deveria se alcançar, não se alcança. O cerne das questões de violência, vamos no cerne do tráfico. Vocês acham que está prendendo traficante grande no Brasil? A gente prende varejista no Brasil. A gente não chega no atacadista. A gente não chega no dono. A gente não alcança. De novo, porque assim como em todos os países, a Espanha mostrou isso no caso do Daniel Alves, privilégios são privilégios que decorrem de situações de poder, que decorrem de situações de dinheiro. Então, assim, não adianta, é o que eu falei, não adianta eu endurecer todo esse sistema, Paulo. Porque vai entrar 700 mil pessoas em prisão perpétua e a gente vai continuar vivendo violência. Eu não disse que 700 mil pessoas. Porque é o que eu tô te falando. O meu problema é que não chega onde tem que chegar. E sim, me causa indignação tanto quanto te causa. A todos nós. Me causa uma problemática imensa. Eu sou uma delegada de polícia lotada em uma circunscricional, em tese... que não teria que ter a quantidade de flagrantes que eu faço. Mas é todo dia. Hoje, por exemplo, gente, eu não aguento mais golpe pela internet. Parece que virou realmente um grande negócio, sabe? É fácil. E o anonimato digital é um presente que a internet nos deu. É uma dificuldade imensa de você chegar. A gente está falando de Robinho, Daniel Sim. Alves, desse crime gravíssimo. Mas só para você ter uma ideia... Só na semana passada, nós recebemos 50 denúncias de pessoas que tiveram suas imagens violadas. Sim. Câmeras que a gente não sabe onde elas estão instaladas. Isso virou um problema tão grave, tão grave, que a gente está trazendo especialistas. Como é que eu protejo? É assim, você entra em grupos do Telegram hoje, você procura lá. Tem um grupinho que tem 15 mil pessoas consumindo, 15 mil brasileiros consumindo câmeras ocultas. E você pode procurar. Eu quero câmera de condomínio, eu quero câmera de babá eletrônica, eu quero câmera de empresas. Porque existe uma falha e eles conseguem, e eles vendem. Você paga lá R$30, R$40... E você tá na net. Câmera em banheiro de colégio. Câmeras instaladas em vasos sanitários. São as coisas mais nojentas que você pode imaginar. O crime não para. Não para. E aí o que acontece? A gente tem uma estrutura. A nossa polícia, ela tá do mesmo tamanho. O nosso código penal é de 1941. Não acompanha. Ele não acompanha. Quem faz as leis não entende o que faz.
A gente, todo mundo fala, mas tem que ter mais lei. Mas eu falei, mas mais leis? Nós precisamos de leis efetivas. Aí olha só, aí a gente tem, só nessa questão do digital, que eu falei, o Marco Civil da Internet, a Lei Geral de Proteção de Dados, o Código Penal, o Estatuto da Criança e do Adolescente, o Estatuto do Idoso. Eu, outro dia, estava comigo um especialista, ele abriu, pegou o telefone assim e falou, o que você quer ver? Vamos ver as câmeras que estão vazadas aqui nessa rua aqui, da Nossa. Produtora. Você não sabe o que a gente pegou, tinha um senhor que a família instalou, né, para saber se ele estava sendo maltratado ou não, a cuidadora estava trocando a fralda dele. Eu falei, eu não estou acreditando no que eu estou vendo. Estou dentro da casa de uma pessoa. É crime. Entende? E assim, e fica, tá todo mundo fica, sabe, discutindo. Aí, ao mesmo tempo, você descobre que o chefe de polícia está envolvido num crime gravíssimo, que a gente tem um deputado envolvido num crime gravíssimo, que é o cara que está lá fazendo a lei, né? O da Cunha, né? E é importante dizer que o da Cunha, a Itália prevê progressão de regime. Então nós estamos ferrados. Basicamente é isso que vocês estão falando. Não estamos ferrados. A gente tem um problema. Mas é um processo. Mas é a gente tem que ser feito. É cansativo. Sabe o que acontece? Nós precisamos ter a revisão do nosso Código Penal. Isso é urgentíssimo. Sabe? A gente fica. Esse debate ridículo, né? De EPL das fake news. Não estamos falando de fake news, que também precisa ser combatido. Nós estamos falando de crimes que estão sendo cometidos no universo digital de forma absurda. Assim, quando eu olho para ela, que é uma delegada, eu tenho, sabe, chega a me dar dor no coração. Eu estou semanalmente em vários departamentos de polícia. Eu estou no DEIC, estou no DHPP, estou nas seccionais de São Bernardo. Tô indo, cara, você... Eles, os nossos policiais estão abarrotados. E não para de chegar problema, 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 crime, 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 crime. Eu falei, gente, como é que a gente resolve isso? E sabe o que acontece? A gente vê lá um congresso assim, ó. Cara, quando a gente pega os crimes da plataforma do Discord, você não tem noção. Vocês não têm noção. Assim, só eu já falei com mais de 200 vítimas. Assim, os crimes são gravíssimos. Um monte de agressores. Então, sabe, é muito difícil. É uma difícil. Estrutura inteira que tem que ser revista. É que um vai sistema. Levar tempo. E que se a gente não juntar de novo todas as bandeiras, todo mundo, gente, vamos resolver o problema. Vamos parar de brigar aqui. A gente precisa resolver o problema, olhar para o problema. A gente nunca vai ter uma melhora no sistema carcerário. Para começar, porque normalmente político ele tem interesse em voto. E preso não vota. Já começa aí, né? Você perde os seus direitos políticos quando você entra no cárcere. E essas pautas, então, assim, não são interessantes. Exatamente, a gente fica levantando, auxílio reclusão. Gente, são temas muito mais profundos que a gente precisa debater. E, inclusive, o Robinho teria direito à progressão de regime também na Itália. Não é diferente. Existe o sistema de progressão de regime também lá, também aqui. E, assim... a gente tem que parar de cair nessas pequenas arapucas que a gente acaba propagando. Que na Itália ele ia ficar preso. Não ia, tem progressão de regime. E outra coisa, foram 9 anos. Não foram 15, 20, 9 anos para um crime sério. E já que a gente vai falar de pena, vamos falar do Daniel. Daniel Alves, a única atenuante que o advogado dele tentou foi a da embriaguez. Ele falou, eu vou falar que você estava embriagado. Essa foi a última fala dele. Que a gente vai tentar um atenuante para você, que é da embriaguez. E aí eu explicava, de uma forma muito clara, se você for entrar com um processo hoje, você tem custas, não é? Valor da causa. Sim. Você tem que botar um valor da causa. Você é obrigado a botar um valor da causa. Para que você possa ser o quê? Recolher custas judiciais. Quando a menina apresenta... Na defesa, a advogada apresenta a queixa-crime, etc e tal, para o Ministério Público oferecer, ela foi obrigada a dar um valor na causa. Ela não queria botar um valor, mas ela era obrigada. E aí ela botou 150 mil euros. A advogada dela bota 150 mil euros. Isso corresponde com o dano que ele causou? Não. Não corresponde em nada. Mas como ela era obrigada a botar um valor, ela até falou, eu podia botar 10 mil euros, porque eu não tenho interesse em valor. Mas eu tinha que botar um valor da causa, e ela bota 150 mil euros.
E aí, o que que acontece dentro da legislação da Espanha, que passa pela mesma coisa que a gente está conversando? É um bando de gente que não sabe o que está fazendo lá e que reflete aqui. A gente tinha dois crimes na Espanha: o abuso e a violação. Que era um tinha penetração e o outro não tinha. O que não tinha penetração, ele tinha um crime, é uma pena menor. E aí, com o episódio da La Manada, não sei se vocês conhecem, da Espanha, daquele caso dos... Não. Tem até uma série na Netflix. La Manada. La Manada. É, isso, que era um foi também coletivo durante aquelas touradas que tem lá na Espanha, etc e tal. Então, começou um movimento para a proteção da mulher, para entender ali níveis de consentimentos, resistência da mulher, exatamente isso, que não é porque a mulher consentiu até aqui que ela tem que consentir até o resto. A Espanha vinha de uma sentença que absolvia um rapaz acusado desse mesmo crime porque a vítima estava de minissaia, né? Então, assim, ele vinha de um contraste e uma luta feminina para que... Primeiro, eu posso consentir. Quando eu falar não, é não. Se eu não quero mais, eu não quero mais. E também para quê? Para que esses dois crimes fossem a mesma coisa. Que independentemente de você ter a penetração ou não, que haveria o crime. Porque cada um ali recebeu uma pena diferente. Né? O que tinha feito e o que tinha... O sexo oral, que tinha outro tipo de ato lá. E aí, é o que a gente fala de que eles ficam fazendo coisa lá e não sabem o que vai acontecer aqui. O crime que não tinha penetração, ele tinha pena de 4 a 8, mais ou menos. O outro crime que tinha era de 6 a 12. Aí eles fizeram o quê? Como a gente quer tudo no mesmo crime, vamos juntar. Então passou a ser o mesmo crime. Só que a pena, eles botaram de 4 a 12, porque pensaram... Ah, se o cara não fizer com muita violência e tal, tudo bem a pena de 4. Vamos deixar essa pena de 4. Mas o que que aconteceu? Essa pena de 4, eles não entendem que ela passou a ser aplicada pro cara que também fizer a penetração. Entendi. Colocou todo mundo no mesmo pote, quando deveria ter sido ali tratado de forma diferente. Poderia ter sido uma atenuante, né? Poderia ter se comportado de outra forma. E olha que interessante, essa lei entra em vigor dia 10 de outubro de 2022. O caso foi 30 de dezembro de 2022. 2 meses antes entra a lei que lá chama Solo Si é Si. Que aqui no Brasil entrou o protocolo Não é Não. Lá é diferente. E eu acho até melhor. Só sim é sim. Porque aqui no Brasil dá a ideia o seguinte, que se você não falar não... É sim. É. Você não concorda? Não é não. Lá não é. Só o sim é sim. Se eu não falar nada, não é sim. É. Então não tá valendo. E aí o que que aconteceu? A juíza pega todos os fatos. Aí você lê lá a sentença. Ela fala o seguinte. No caso do Daniel Alves, resumindo. Que a vítima, desde o começo, ela teve o mesmo discurso. E que realmente... O que ela fala ali... De dentro da danceteria, das imagens das câmeras, que ela estava se sentindo constrangida com o comportamento dele, o juiz não tinha certeza que isso aconteceu, não. Porque as imagens das câmeras, ele até cita assim: ela vira de costas para ele, joga o cabelo para o lado e dança. Então ele entendeu, o juiz, olha só, que esse comportamento não era condizente com alguém que estivesse se sentindo constrangido. Mas que, se eu fosse levar em conta que essa única fala dela não bate com o que eu estou vendo das imagens, o que que eu vou dizer a respeito de todas as versões que o Daniel disse? Então eu prefiro acreditar nela. E ele traz isso, sobre acreditar na fala da vítima. Não só isso, tinha documentos médicos, tinha laudo psicológico, tinha laudo de oitiva de testemunhas. Então ele se baseia numa palavra da vítima, mas em um monte de outras provas periféricas, para entender que não foi só a palavra dela, igual muita gente está falando. Tinha outras provas periféricas, o segurança, a amiga, o laudo psicológico, o laudo do IML. E o juiz fala, da porta para frente, eu não sei o que aconteceu.
Ninguém sabe. Mas uma coisa eu sei, que ela falou a mesma coisa do princípio ao fim e eu tenho outras provas. E ela tem uma lesão no joelho que era exatamente compatível com o que ela narrou que aconteceu. Que chegou lá, ele com muita brutalidade, jogou ela no chão, ela de joelho, ele colocou o órgão genital na boca dela, ela começou a engasgar, ele levanta ela, joga na pia, aí ela tem marcas também no braço, aonde ele a penetra. Sem o seu consentimento, ejacula nela e sai. E a partir disso aí, a gente tem que pensar o seguinte. Então eu tenho uma violação que teve penetração. Isso é irrefutável. Sim. E acabou que a pena do crime, por causa dessa alteração, que era para proteger a mulher, desprotegeu essa mulher. Olha que loucura. Porque o legislador não sabe o que ele está fazendo. Desprotegeu aquela mulher. Porque, na verdade, se fosse antes, se fosse 2 meses antes, a pena mínima desse crime era 6 anos. Mas como mudou, ficou 4 anos. Só que aí, é óbvio. Poxa, mas todo crime começa na pena mínima? Não. A gente dosa tudo o que aconteceu. E aí vem a grande crítica. Porque na sentença, a juíza traz 3 agravantes. A idade da vítima e o tempo que ela ia passar suportando os traumas psicológicos, a violência exercida contra ela e o fato do crime ter ocorrido com a penetração. E aí ela aponta uma atenuante. Ela rechaçou a embriaguez, que foi a única que o Daniel pediu. Ele falou assim, eu não tenho como comprovar que você estava embriagado. Nada do que você trouxe aqui me comprova que você estava embriagado. Mas eu tenho uma atenuante para o seu caso. Ela fala. Que é o quê? O fato de que ele pegou 150 mil que ela falou lá no valor da causa, depositou em juízo, mesmo ela falando que não queria indenização. E isso é uma causa de atenuante na Espanha. Aí você vai falar assim, nossa, a Espanha é um absurdo. Mas é no Brasil também. É a mesma. Tem a mesma. É, gente, é copia e cola. O mundo inteiro é um grande copia e cola. E só o que, que acontece? A lei espanhola fala que o condenado deve arcar com aquilo, porque é uma pena. Então, é uma forma de reduzir a pena, é ele arcar com esse valor. Poxa, a gente conversava até com o Rodrigo Pardal. Se eu condeno o Paulo a 5 anos de prisão, imagina que o Paulo fala assim, tá, nesses 5 anos eu vou pôr o meu funcionário para cumprir no meu lugar. Vale? Não. Não. O que o Daniel fez... E que já foi objeto de recurso da defesa, foi exatamente isso. Foi ele que pagou os 150 mil? Não. Não. Quem pagou? A família de outro jogador de futebol. Ou seja, a própria defesa da vítima já recorreu. Peraí, isso aqui não vale. Não foi ele que pagou. Eu não posso botar outra pessoa para cumprir essa pena no lugar dele. Então, a outra discussão é essa. Mas no final das contas... O que aconteceu foi que com 3 agravantes contra uma atenuante, o que você faz? Uai, as duas aqui se compensam e ficaria 2 agravantes. Não. A juíza jogou as 3 atenuantes por água abaixo, as 3 agravantes por água abaixo, botou atenuante porque ela começou entre 4 e 8. Ela jogou direto para 4, ficou 6 meses só, e ainda utilizou um atenuante de uma forma equivocada, de acordo com a maioria dos estudiosos ali do direito penal da Espanha e estudando o caso. Então, o caso da Daniel Alves ainda vai dar pano para manga. É. A gente vai ter recurso. A defesa da vítima ainda já deu sinais de recorrer até o tribunal. Mas a sensação é exatamente essa, de que você deu a opção para o cara de ganhar um atenuante. Você compra sua atenuante, fica tranquilo. Vem aqui, dá promoção. Hoje a promoção é 150 mil reais. Você sai de uma pena de 8 anos para uma pena de 4 anos. É vale a precificação, não... né? Exato. É. Então, assim, não foi o 1 milhão que ele pagou, porque aquilo ali não tinha saída mesmo para a justiça. Ela tinha que respeitar. Valor, né? Foi no momento em que eu pego um valor que foi rejeitado pela vítima, que não foi pago pelo réu.
capaz de diminuir qualquer outro agravante do crime. Gente, é isso que é o ponto. Atenuante por base de um valor foi capaz de diminuir, de anular todas as agravantes do crime. O fato de ter sido com penetração, o fato de ter sido com violência, tudo, tudo foi anulado porque ele pagou 150 mil euros. E assim, isso eu falo que vai dar pano pra manga ainda, porque eu acredito, pela formação do tribunal espanhol, pelo fato de que mesmo não tendo saída dos três juízes, um já tinha votado contra a liberação dele, que realmente esse recurso em sede lá em cima ainda vai dar o que falar, mas vai continuar dependendo do quê? Da pressão que a imprensa faz. Mas se a imprensa deixar de lado... Não, esse caso vai ser deixado de lado. A imprensa não vai deixar de lado. O lance do Cuca também, como foi, né? E assim, a gente precisa da reforma do nosso código, né, penal. Isso é urgente. Da mesma forma, sabe, do nossa questão tributária, trabalhista. A gente precisa dessa reforma urgente, mas ela precisa ser feita, Paulo e Vilela, por juristas, por pessoas que entendam e que escutem a sociedade, escutem o que você fala, o que eu estou falando, o que ele fala, o que todos nós falamos, porque senão a gente vai ficar sempre com esse gosto amargo. E aí quem é que dá voz para a vítima, né? Ela fica esquecida, ela não tem benefício, ela fica apagada, ela fica com medo, ela fica aterrorizada. A gente precisa reformar o nosso Código Penal. Tá mais do que na hora. Isso é urgente. O Leni, tem uma pergunta do pessoal aí? Vamos lá. Tem uma pergunta aqui da Andrea. Ela pediu para vocês informarem como é que uma mulher deve proceder para fazer uma denúncia. Qualquer tipo de denúncia, eu vou orientar como mulher, tá? Não vou orientar na minha profissão, não. Se você puder, vá acompanhado, sempre. Não vá sozinho, em nenhum local. Mesmo que você ache que você vai ter o maior acolhimento do mundo, prepare-se sempre para o pior. Eu parto desse pressuposto, sou pessimista mesmo, porque lido com o pior da sociedade. É a regra? Não, mas eu sei quando a exceção pode acontecer. Vá acompanhada, se possível grave, e relate, tente chegar no lugar já perguntando se tem uma policial feminina, né, que você tem direito à prioridade de atendimento para o policial feminino. Não é obrigação, tá, gente? É prioridade. Se tiver como, para você não se sentir tão violada, denuncie. E obviamente, né, talvez ela esteja falando de alguma outra amiga, de algum outro caso, também deve ser denunciado. Esses crimes são de ação penal pública incondicionada. Muitas das vezes as vítimas não conseguem nem sequer chegar à delegacia, nem sequer denunciar. Então denuncie, faça a sua parte, que a gente do lado de cá, mesmo respirando as trancos e barrancos, a gente faz a nossa parte. E eu acho que é muito importante a gente frisar aqui que a gente está falando, né, de mulheres maiores de 18 anos. Quando você tem menos de 18 anos, infelizmente, você não pode ir desacompanhada numa delegacia de polícia para, né, fazer essa comunicação de crime. Então você precisa do acompanhamento do seu responsável legal. Seu pai, sua mãe, enfim, pode ser uma irmã mais velha, pode ser um tio, uma avó, porque de outra forma a autoridade policial não pode te ouvir. E é sempre bom também alertar para as mulheres adultas, concordo aí com a Luana, que vá acompanhada, mas se ela puder e tiver condição, que vá acompanhada de um advogado ou de uma advogada, porque o que que acontece? A figura do advogado faz as coisas andarem, porque é muito complicado, tem muita burocracia, tem muitas questões, a vítima está muito, às vezes, embotada, ela tem muita dificuldade de falar, e a figura, né, desse profissional ajuda e muito. É lógico que se ela não tiver condições financeiras, ela precisa ir e fazer a denúncia, mas a gente sabe também que tem
muitos centros que trabalham de forma pro bono, então... Defensoria Pública. Exatamente, para poder ajudar essas vítimas, mas é importantíssimo que ela denuncie. E mais ainda, se ela tiver num ambiente público, hoje já aqui em São Paulo, eu não sei como é que estão nos outros estados, é lei, né? Então, assim, a mulher ela tem que pedir ajuda, se ela estiver num restaurante, numa boate, num bar, todos esses locais são obrigados hoje a dar um atendimento especializado para essa mulher. Se ela estiver em perigo, ela tem que ligar para o 190, chamar a polícia militar. E eles têm sido bastante proativos, têm chegado muito rápido. Então, assim, e colher o máximo de provas, né? Eu sei que é difícil falar isso, mas quanto mais material, né? Como a Luana falou, grave. Tenta guardar material. Se ela passou por uma coisa mais violenta, que ela vá fazer um exame ali para colher material genético. E assim, a mulher tem uma coisa que é fantástica. Sabe o que ela tem? Unha comprida. Eu vou dar uma dica para as mulheres. Enfia a unha no desgraçado, porque aqui vai ficar cheio de material genético do inferno. Entendeu? E uma marquinha linda ali. Vai na unha. Se você não conseguir, alguma coisa você vai conseguir. Enfia a unha mesmo, enfia com força. Eu já vi uns casos maravilhosos. Mas sai correndo depois, tá? Hã? Por favor, saia correndo depois. Sim, não, se ela estiver presa ali, se ela estiver numa situação que ela não tem como se desvencilhar, né? Mas que ela enfia a unha com força mesmo, fica, não precisa nem muita força, já, né? Só que a gente já faz, já sai com um pouquinho aqui de material genético. A gente tem a unha compridinha, eles são ótimos, eles tiram tudo. Gente, é bárbaro. A perícia é muito boa. Não, a nossa polícia técnico-científica, ela é sensacional. Você tem que chamar a gente aqui da Polícia Técnico-Científica, Vilela. Já sempre chamo. Não, mas tem uma... Me indica. Opa, Alessandra Moraes, maravilha. Nossa senhora, essa mulher é o bicho. Ela é o bicho, o bicho. Fala, Linus. Ó, teve algumas outras perguntas aqui, mas a grande maioria já foi respondida. Por exemplo, o Joe Live, ele perguntou por que o Congresso não trata dessa pauta com mais agressividade, né, para tentar resolver. Eu acho que vocês falaram um pouco sobre isso. E teve também o pessoal perguntando sobre alguns outros casos. No caso, o exemplo aqui do caso do Thiago Brenan, o caso do da Cunha e também o caso do Cuca, né? Se vocês puderem falar alguma coisa. O Thiago Brenan tá preso, né? Vai ficar preso. Ele fala uma frase maravilhosa na audiência que reflete tudo que a gente falou até hoje. Eu tive experiências com mais de 2.500 mulheres. Só 9 denunciaram. Nossa, tem tempo para as outras, não é? Olha só. Ou seja, ele quer ser mais do que o João de Deus. De novo, só 9. Como assim? Mas será tá que tempo? Isso é uma proporção? Não, mas vamos falar para as mulheres, gente, pode denunciar, vão denunciar, tem tempo. O prazo de prescrição é longo. Quantos anos de prescrição? O estupro vai ser 20 anos. Olha, 20 anos, gente, olha que coisa linda. 20 anos. Chega a 20 anos, em alguns casos. E é importante. O do Cuca é um caso tão complicado, porque assim. Por mais que ele diga que não estava, que não foi, que ele era novo, as provas são um pouco contrárias ali, né? Tem a vítima reconheceu, ele estava dentro também, uma situação de coletivo, né? E mais uma vez, se valeu realmente da fuga do país para essa sensação de impunidade, o país não conseguiu, obviamente, notificá-lo e ficou como os outros 4 amigos do Robinho aí e vai continuar dizendo: ah, eu não fui condenado, é óbvio, né? Não foi condenado porque não conseguiu nem notificá-lo. Então, assim, e é isso que nos causa tristeza. Hoje a vida dele é normal, né? A Carla falou bem no começo, bem, muito rápido, que já tinha a primeira condenação do Robinho quando ele foi convidado para vir pro Santos, né? É, verdade. É um absurdo isso. Então, e o da Cunha, gente, ele tem aí imunidade parlamentar, mas assim, aqui o da Cunha é uma coisa assim que me dá tanto... asco. Primeiro porque assim, um senhor que já forjava operações policiais para ganhar like
no canal dele e fazer, sabe? Ele só é uma mentira construída. Eu chamo Gabriel Monteiro, né? É, ele já é uma mentira. Então eu acho assim, é uma lástima. Olha só quem que as pessoas colocam no Congresso. Colocam uma mentira. Essa mentira, ele é um agressor de mulheres, entendeu? Olha o que ele fez com a mulher dele. Aqueles áudios, aquela violência. Que era do celular dele, o que é melhor. Não, é. Era ele que estava gravando. Por quê? Porque ele queria provar alguma coisa ali naquele momento. Não, mas assim... É interessantíssimo. É assim, ele é um policial, sabe? Eu sempre digo assim, as pessoas falam, ah, policial... Eu digo assim, não... Policial é policial, criminoso é criminoso. Cometeu crime, é um criminoso. Acabou. Ele estava ali, sabe, fantasiado de polícia. É criminoso. Fala, Aline, foi? Aqui foi. Senhores, é com vocês agora. Podem fechar alguma conta solta, terminar algum assunto e Eu preciso primeiro... Tem uma pessoa que está aqui me enlouquecendo, falando para eu te mandar um beijo. Quem? Mais um beijo. O João de Senze. Pô, manda um beijo pra ele. Fala pra ele que eu vou falar com ele. Segunda-feira eu falei até com o Cris, hoje eu vou falar com ele. O João de Senze é meu amigão. Ele falou, cara, fala aqui. Eu falei, não, já vou falar, João. Segunda-feira eu vou te ligar, hein? O João é advogado do Vilela também. Falar com ele segunda. É meu grande amigo. Você sabe que o João tá fazendo um trabalho incrível aí nesses casos do Discord. Ele tem sido ali um... Só uma... O que são esses casos do Discord? Porque Discord, pra mim, como eu não uso, é uma coisa tão obscura. O que que acontece? Não, na verdade, os casos do Discord são casos aonde são servidores ali, né, dentro, né, daquela Discord plataforma de comunicação. É uma rede social ou não? É uma plataforma de comunicação. Tá. Infelizmente, durante a pandemia, todo mundo teve que migrar para lá. Na verdade, ela foi concebida para o público gamer. Ela é uma plataforma. Todo mundo na pandemia migrou para lá, inclusive, enfim, os criminosos migraram para essa plataforma também. E por ela ser muito interessante, a estrutura dela, né, a dinâmica dela, o design dela, esses servidores do mal, do crime, se chamam panelas. E eles cometem, Vilela, os crimes mais absurdos. Como, eles matam animais da forma mais perversa que você pode imaginar. Pra indução ganhar ao dinheiro? Para várias coisas. Não, para perversão. Ah, perversão. Indução ao suicídio, nossa, automutilação, estupro virtual, venda de drogas, venda de medicamento controlado, doxing, o crime de doxing, que é pegar suas informações e espalhar na rede. Então, tudo que você pode imaginar é feito dentro daquela plataforma. Há um ano a gente vem trabalhando esses casos, começou pequenininho. Todos os ataques em escola são combinados lá dentro. E a gente conseguiu puxar esse fio da meada. Aquela gamer que foi assassinada, uma das vítimas, né, que está no DEIC, do caso do DEIC aqui de São Paulo, conta para nós que os mandantes estavam soltos, porque o Guilherme é só o executor, teriam mandantes. E aí depois o próprio, né, autor do crime, que já está condenado, está em Tremembé, ele me escreve uma carta dizendo que quer contar a verdade e realmente relata que tinham outras pessoas, que aquilo era um crime muito maior, que era arquitetado. Olha assim, eu não sei te explicar o que que é aquilo. Então há muito tempo a gente vem em cima disso, aí o Senze se junta a nós. Então, assim... Dando a base... Porque, assim, o Senze, além de tudo, ele é... Explicar aqui para as pessoas, o Senze é um advogado que cuida dos influencers, né? E tem muito influencer nesse universo do Discord. Então, ele começou a receber, né, muitas queixas de pessoas que estavam recebendo, ameaças de morte, nossa, atrelações, enfim, todo tipo de coisa. Só que o Senze é da área civil, né? Então, assim, aí o Senze vem, e aí vou contar aqui mais uma fofoca maravilhosa. O Senze também é hacker. Então, ele conhece profundamente esse universo digital. Ele conhece como ninguém. E aí a gente começou a unir forças, inclusive para ajudar a autoridade policial, para recolher material e levar para a polícia. Você imagina, a gente está lidando, as vítimas, a grande maioria
são meninas menores de 16 anos. A gente encontrou vítima com 10 anos, com 12 anos. Então, olha só, para chegar para o pai, eu conversei com vários pais, mães, explicar como é que faz o boletim de ocorrência, que tem que fazer o boletim de ocorrência para que a autoridade policial possa dar continuidade no caso e conversa com o Ministério Público. Então, a gente montou um grupo muito grande. Tem um monte de colaborador, grandes rapazes, um beijo enorme para todos eles que estão dentro dessas plataformas ali. Eles recolhem material para que a gente possa, né, levar para a autoridade policial. Porque olha só como é difícil para a própria polícia, tanto do crime. É o que eu digo, dentro do meu universo, tudo que eu estou podendo fazer, isso nem é trabalho de jornalismo, nem de documentarista, nada disso, mas é o meu trabalho de cidadã. Eu vou ajudar essas pessoas. E o Nick Winston tem uma frase que ele diz: não comece aquilo que você não pode acabar. Nick Winston, para quem não sabe, foi aquele inglês que salvou quase 700 crianças da morte na época do Holocausto. Então, assim, ele é uma grande inspiração. Então, assim, a ideia é como é que a gente ajuda essas meninas, né? Como é que a gente tira desse universo. Aí a gente tem um problema de leis, as plataformas não se responsabilizam, não colaboram, não ajudam. É um problema, gente, seríssimo, um problema gravíssimo. É. E, assim, infelizmente, se a gente não fizer alguma coisa, isso só vai tender a piorar. Sim. Assim, tudo, porque a gente... São muitos crimes. E o Paulo estava falando, mas as pessoas não têm medo da punição? O que você vai fazer? Vai jogar esse... Tem muitos ali que têm menos de 18 anos. Eles vão começar a vida no sistema prisional. E é muito triste. Imagina chegar na casa de uma pessoa e falar: ó, teu filho está preso. Na verdade, se ele for menor de 18, ele está apreendido, né? Então, você imagina para esses pais terem que lidar com isso. Mas é por isso que o Senz está com a gente. Boa. Senz é top. Tem que vir aqui um dia também. Chama ele. Sim, deve ter histórias aí para contar. Luana, contigo. Bom, eu só quero mais uma vez agradecer a oportunidade. Eu adoro vir no Inteligência. Eu quero mandar um abraço, um beijo para todo mundo, a minha família. Hoje é aniversário do meu pai. Oh, parabéns! Aniversário, Miguel. Miguel, parabéns! Um beijo pro meu pai, de coração. E, mais uma vez, acho que a gente tentou no máximo trazer todos os pontos. Não vamos esgotá-los nunca. Eu acho que o debate é muito bem-vindo, o diálogo é necessário. E você, mulher, criança, homem, você que tiver qualquer dúvida sobre violência, pode me seguir nas minhas redes sociais, @LuanaDavico. Eu tento responder todos os directs, tirar todas as dúvidas, mais uma vez, porque é o meu papel como cidadã, não só no meu cargo que eu exerço, eu tento ajudar todo mundo que me procura. E, mais uma vez, muito obrigada. Obrigada a toda essa equipe maravilhosa. Valeu. Sempre bem-vinda. Paulo, não tão bem-vindo? Tô brincando. Paulo, sempre bem-vindo. É o cara do churrasco, tá? Cadê o churrasco? Eu quero. Paulo, você me chama, né, Vilela? Cadê o churrasco? É tão bom o churrasco, né? E, aliás, aproveitar que o Paulo tá aqui, pega pra mim a minha linha de óculos, que ele também tem uma linha de óculos da Gucci, né? Então, forte abraço, Thiago e Amanda. Exatamente. Aliás, uma linha espetacular, a linha do Vilela. É espetacular. Aqui, ó. Tá no link aqui, hein? É, vamos colocar o link aí. Olha só. Ó. Os meus são os coloridos, que o pessoal sempre perguntava. Direto de Londrina, Paraná. Olha! Bacana. Então, tem link na descrição e QR Code na tela, né, Link? Exatamente. Eu ia chamar de Tuti, é o Lenny. Olha só. Fale, Paulo. Olha, eu queria muito agradecer mais uma vez. Ó, que estilo que ficou a Carla. Olha só. Ficou legal. Gente, ó, ficou no estilo. Queria muito te agradecer as meninas aqui, a toda a audiência que ficou com a gente até agora. E se vocês quiserem me seguir lá nas redes sociais, @PauloMatias.th. E todo dia. 9:30 da manhã, amanhã eu tô lá, feriado. Feriadão tá lá. Ao vivo, das 9:30. Sabe onde eu tô amanhã? Casa do Pablo Marçal. Ó, que delícia. Estaremos lá gravando com ele. Você vai virar um ser humano melhor, não tenho a menor dúvida. Agora, se vocês quiserem ligar no SBT amanhã, 9:30 da manhã, a gente tá por lá atualizando as notícias. Fechou. Ô, Lenny, é contigo aí. Agradecer demais o pessoal que tá aqui com a gente, né? A Insider. Exatamente. Que tá com essa promoção incrível de 15%, que chega até 38% no site.
Fale, fale, cara. Eu esqueci de falar, olha, vai até me bater. Gente, todo mundo seguindo também. O Investigação Criminal. Olha, o canal Operação Policial também. Sigam. A gente tá em todos os lugares, na Prime Video, na Samsung, na Discovery, na Pluto, na Viacom. Piscou, estão vocês lá. Tamo lá, a gente. Que legal. Falou de crime, nós estamos dentro. Fechou. Lene, contigo aí. É isso aí, se inscreva no canal, torne-se membro, dê like nesse vídeo, ative o sininho para receber as notificações. E se você chegou até aqui, para provar que você chegou até aqui, escreve aí. E o que, que o pessoal escreve nos comentários para provar que chegou até o final da escreve aí, ó. Cadeia neles. Cadeia neles, então. Cadeia neles. É hashtag cadeia. Cadeia neles, se for pelo Paulo, é perpétuo aí. Você viu que ele não quer? No mercy. Valeu, gente. Beijo no cotovelo, tchau. Fiquem com Deus. Tiro, porrada e bomba.